Voltei, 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 voltei. Voltei, voltei. Minha ala está a boicotar a nossa live. Prosseguindo, eu estava a falar sobre o PRI, Partido Revolucionário Institucional do México. Este partido governou o México durante 71 anos consecutivos e no mundo é o partido que mais tempo ficou no poder depois do PRI, nós temos o Empelá, Frelimo, não sei o que, são partidos que estão há muito tempo no poder. O que é que eu quero dizer com isso? Como é que este partido terminou? Ah, tem algumas pessoas do Sinfo, estão a começar a mandar aqui alguns links, por favor, não cliquem em nenhum link que está nos comentários. O pessoal dos serviços de... de, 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 de de, de, de serviços de informações lá do MPLA, eles partilham links e quando você clica nesse link, eles automaticamente têm acesso à tua página. Se um dia tiveres a ver qualquer link na, na, na minha página que não fui eu quem partilhou, então não clica no link para o teu próprio bem, né? Porque esse pessoal lá do SINSI são extremamente maldosos, não só do SINSI, o SIC também tem feito isso. Não clique no, nos links à toa, yeah? só uma advertência. Então, este PRI ficou cerca de 71 anos consecutivos no poder. Como é que o PRI terminou? Começaram a matar-se entre eles, os interesses já não estavam a convergir, e o MPLA, atualmente, tem estado a caminhar nesse sentido. Os interesses de grupo já não estão mais na mesma linha, na mesma direção. O José Eduardo dos Santos ele foi ditador, foi uma pessoa muito má. Mas eles, o grupo dele, que eu acho que são muito mais inteligentes que o grupo do João Lourenço, a diferença deles é o seguinte: o, o o grupo do José Eduardo de Santos se preocupava com a questão da legitimidade política. O grupo do João Lourenço não tem preocupação para isso. Parece um bando de analfabetos, um bando de burros nabos, porque a legitimidade política é fundamental. O MPLA está a governar Angola e depende simplesmente da simpatia que ele tem do Banco Mundial e do FMI. Estas instituições de Britain Woods acreditam na governação do João Lourenço. O povo angolano não gosta de João Lourenço. Já ficou provado. No dia das eleições, na mesa de votos onde o próprio João Lourenço foi votar, perdeu. O MPLA, durante muitos anos, andou a vender uma falsa imagem para a comunidade internacional. De que o Unite era um partido rural e o MPL era um partido urbano, que as pessoas estavam mais concentradas nas zonas urbanas, por isso é que o MPL estava sempre a ganhar. As eleições de 2022, as sondagens do Afrobarômetro do Movimento Cívico Mudei mostraram o contrário. A UNITA tem mais expressão nos, nas zonas urbanas. O MPLA tem mais expressão atualmente nas zonas rurais. Luanda. Onde é que o MPLA tem mais popularidade? Na Kisama. Onde não tem informação? No mato. Onde as pessoas não têm... Todos os lugares onde tem pessoas informadas já não acreditam no MPLA. Sui... Quem acredita no MPLA ou é analfabeto, ou trabalha no Sinfo, ou tem professores que são do MPLA, mas na hora do voto não votam no MPLA, porque sabe mesmo que esse partido está a Quem que não sabe, embora o MPLA é partido desbandido, dos né Você aí sofreu, foi na fila com aquelas camisas do MPLA. Olha. Você sofreu sofrer, buena fila, não sei lá que. É. Filho do Miala não anda lá nas, na, nas marchas. Filhos do João Lourenço não vão, não usam camisa do pela Você lá no bairro é que usa já camisa. Para tiverem que estás bem pausado, não sei lá que. É. E aí está. Agora eles estão prestes a se matar. Aí João Lourenço está a desconfiar muito do Miala. José Eduardo dos Santos viu mesmo. <laughs> Miala é perigoso. Criou o projeto dele Criança Futuro, começou a oferecer carros aí nos cantores. José Eduardo de Santo, Copelipa, viram. Hum, hum, hum. Esse é bandido, esse tem planos aqui de dar golpe de Estado. Levaram o Miala na cadeia. Meus irmãos, sabe quem é que salvou o gajo do Miala? Rádio da Unita, Rádio Despertar. Denunciou que o Miala estava para ser morto lá na cadeia de São Paulo, onde ele estava. Os dois lá tinham intenção de pintar a cela onde o indivíduo estava pintar a cela com tinta envenenada para o indivíduo morrer. A Rádio da Unita denunciou isso. E o Miala hoje se tornou. Todo poderoso, está perseguir a UNITA, para destruir a UNITA. Ingrato. Esses senhores. Por isso mesmo é que João Lourenço está a lhe desconfiar. que ele quer dar golpe de Estado. Hum? Minhala, furtado. Outro perigoso. Cabo verdiano. Nós em Angola, pessoas a sofrerem. Pessoas a comerem no lixo. Então oferecer avião em Cabo Verde, para Cabo Verde. Não, não é possível. Nem Estados Unidos oferece avião. Angola ofereceu avião para Cabo Verde. Isso aqui é surreal, meu irmão. Meu Deus. Pessoas a comerem no lixo, governo angolano, tirou um avião, ofereceu para. Cabo Verde. Não tem explicação. Tem que começar a saber quem são essas pessoas que estão a governar Angola. Não é possível. Não é possível. Isso é estranho. Pessoas em Angola a comerem no lixo, pessoas a viverem uma vida miserável, triste, não tem água, não tem nada. Mas são esses. Furtado, Miala. Miala está a realizar casamento na França. Está a padrinha casamento na França. Angola tem um mais de um milhão de quilômetros quadrados. Não tem mesmo um espacito onde vocês podiam organizar o seu casamento. Hum? Esses gajos vêm pela... É. Um gajo que era... Procurador-geral da República ficou procurador durante 10 anos. Não sei se o nome dele é Zé Maria ou aquela. No aniversário dele, reuniu com os seus familiares em Portugal. Está a dizer: ah, não, quando eu morrer, não me enterram naquela merda. Assim, merda, é nosso país que nós chamamos de Angola onde ele era procurador e durante 10 anos está a dizer que Angola é merda. E João Lourenço está a pedir para nós sermos patriota. Isso é abuso, isso é abuso de autoridade. Você está a brincar com o povo angolano. E nós, os angolanos, temos que começar já a pensar em formas alternativas para derrubar essa ditadura do MPLAO. Porque isso é abuso demasiado. Aí o pessoal do MPLA está acompanhando essa live, está começando a enviar muitos comentários, não sei lá o que. É, né, Para despistar aqui. Não, eu mesmo vou coçar bem eu vou, o vosso chefe, Fernando Garcia Miala, Furtado e o João Lourenço. Irresponsável! Hum? João Lourenço um gajo irresponsável. Tornou-se presidente. Imaginemos só. Em 2017, tornou-se presidente. a implementar as eleições autárquicas em 2020. Reformar as instituições públicas. Você acha mesmo que alguém ia estar mesmo a combater esse ditador João Lourenço? Hoje? Muita ambição. Você que já. Todo poder controla a TPA, controla a TV Zimbo, controla a rádio. Faça já alguma coisa boa. Não! Nas universidades estão a pagar propina. A propina vai aumentar nas universidades privadas. Comida, saco de arroz, foram já aí com um boi de propaganda. Ah, por que não? É, plano estratégico. É, como é que é? Res... Zero estratégica alimentar, não sei lá que poxa, a comida tá sempre a subir. Mas como é? Não. E nós, os angolanos, mesmo, sim, senhoria, nós somos mesmo um povo heróico e generoso. Educação não tá boa, a saúde não tá boa, alimentação tá sempre a subir. Você tá mesmo pausado, no toco bico. Você tá dormindo mesmo como se nada tivesse acontecido. Você não andar lá na África Ocidental os árabes. Você não pode ficar... Até nas Américas e Latina. Você não pode ficar com os braços cruzados e a perna estraçada enquanto esse bando de irresponsável está aí a afundar o país. Angola tem petróleo. Tem diamantes. Tem cobre. Esses burros do Impelatão a explorar todas as riquezas e de uma vez para não sobrar nada me dizia aquele que acredita no futuro do seu país não rouba trabalha lá não acreditam no futuro não acredita no futuro de Angola lá por isso é que eles roubam roubam e levam nos seus verdadeiros países não tem sentimento não tem ligação com Angola a hum? pessoa chega mesmo aí, ah não é, é é, tem que ser patriota. Há pessoas que não são patriota que estão aí a, a falar mal de Angola para desincentivar empreendedores, é, empresários estrangeiros. Poças, num país onde não há separação entre os três poderes tradicionais, onde o presidente o poder executivo interfere no poder judicial, quem é que vai investir num país assim? Num país onde. Juíza do Tribunal Constitucional é do burrão político do MPLA. Juiz do Tribunal Supremo é do MPLA. Juiz do Tribunal de Contas é do MPLA. Está lá para defender os interesses do MPLA. Qual é o empresário com mente sã que vai nesse país? Me diz só. Qual é o empresário mesmo sério que vai investir num país? Se esse empresário tiver problema em Angola, vai perder as suas propriedades. Como é que vai vir investir num país assim? Não é possível. O investimento faz-se nos países sérios naquele país onde há separação entre os poderes. Existem muitos países também onde há ditadura na China. Há ditadura na China. Mas na China, essas coisas de roubar dinheiro do público vai te custar muito caro. Você não pode roubar o, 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 aquilo que é de todos. Pessoas a sofrerem, pessoas a morrerem de fome, nos hospitais não tem medicamento, estão aí a celebrar casamento na França. E depois tá a ver aqui com coragem mesmo. Ah, não, vocês têm que ser patriota. Como assim? Como é que você vai exigir patriotismo de nós? Assim, nós mesmo assim, que cobramos é de fome, você que não tivesse oportunidade de trabalhar, de estudar em Angola, está a chegar mesmo na Europa a fazer é, a campanha de marketing. Olha, vai investir em Angola, vai Pô, sei. Fala no. Senhor João Lourenço, fala no teu filho, no teu filho e na tua filha, para ir fazer campanha lá de patriotismo. Não existe patriotismo para nós, existe patriotismo na tua filha e no teu filho. Eles que estão lá na Inglaterra e nos Estados Unidos, estes sim. Nós estamos a sair de Angola, a fugir porque as coisas estão mal no nosso país, estamos aí procurar melhores condições de vida fora. Você está a pedir para nós ser patriota? Como assim? Hum? Como é? Assim vamos defender um Estado que nos persegue? Um governo que nos persegue quando nós estávamos em Angola? É só perseguição atrás de perseguição? Não sei o quê. Hoje mesmo assim, eu mesmo, todo o Azebele, estou a chegar. Ah, não, não, por favor, vão investir em Angola. É Angola, um ambiente bom de negócio. Em Angola, onde perseguem político. Onde tem muitos presos políticos. Vamos atrair investidores estrangeiros. Como? Onde não há autarquias locais. O país é governado em toda a sua dimensão pelo mesmo partido. Não tem lógica. A ideia de autarquias locais... Foi criada para descentralizar o poder. O poder descentralizado é o melhor poder que existe. Portugal proclamou, uh, uh, livrou-se da ditadura de Salazar e Marcelo Caetano em 1974. 1975 passou, 1976 Portugal implementou as autarquias locais. Passaram apenas dois anos. Em Cabo Verde, havia um regime de partido único durante muito tempo. Em 1991, Cabo Verde implementou as autarquias locais, a descentralização do poder. Em 1998, Moçambique, depois da guerra dos Acordos de Roma, implementou as autarquias locais. Ruanda, um país onde houve o genocídio. Em 1994, 1995. Em 1998, implementaram as autarquias locais. Nós, em Angola, a independência foi proclamada em 1975. A paz foi conquistada em, 1900, em 1992, primeiro em 1991, depois em 2002. Hoje nós temos 48 anos de governação do MPLA sem as autarquias locais. Meus irmãos, o país está mal porque há um grupo de pessoas dentro do MPLA que quer que o nosso país continue mal porque eles lucram com o nosso sofrimento. Não, nós não podemos vir aqui. Nós não podemos vir aqui defender esse bando de bandidos. É, o Dito vai entrar nessa live. O Dito Dali fazer cascar aqui o miar lá, tá vendo? Estou só a partilhar aqui com ele o link para entrar aqui. Vai ficar mais quente ainda essa live. Aproveita já beber um copo de água que vai entrar o Dito Dali, um ativista que vai aquecer isso. Hein, meus irmãos, um, o, Angola é um dos países mais centralizados do mundo. Um dos países mais centralizados. Quer dizer, você mora no Xongoroi, água, você tem que depender das decisões do, da cidade alta. Olha Olá estejam preparados porque vai entrar aqui o outro mexicano que vai <laughs> vocês já conhecem como é <laughs> ué, seja bem-vindo e a yeah, começar mas calma mas calma engatirí ué engatirí é. É, nulicana nulicana vai jovem engatirí nulicana <laughs> Ya. Yeah. Olá, eu já comecei. Se puderes começar, tudo muito bem. Ya. Yeah. É... Vai, nos últimos. Não, só para te atualizar. Só para te atualizar. Hum. Neste hum. momento, tem 1098 pessoas a nos acompanhar. Ok, ok. não estás à vontade. Yeah. É, nos últimos dias tem circulado vários fake news nas redes sociais não é? a, a ilustrar algum conflito existente lá no palácio presidencial, ou seja, lá dentro do sistema. É, Para quem não, não sabe o que se passa lá dentro do regime, é que existe um conflito de interesses de poder. Uma ala do Miala que quer se afirmar para então substituir João Lourenço e outra minha outra ala do Eder Tudes da Costa não é que é o diretor quer dizer ministro de ministro de Estado e diretor do gabinete do presidente da República é, O Eder Tudes para quem não não conhece ou não sabia ou não sabe ele tem origem santomenses. no entanto Fruto disso, tem estado a criar a sua equipa de trabalho, seu elenco, né, que pode contar com ele caso ele venha se tornar presidente da República. É, o, o atual inspector geral não é do Igai, o senhor Ângelo da Viga Tavar, que foi ministro do interior, e é da ala do Edertudes. Então, o Edertudes tudo está a fazer para afastar aquelas pessoas que têm influências a para pôr o pessoal dele porque ele já descobriu o que é fácil ser presidente e Angola basta não é, é ter influências sobre o presidente da República e basta ter o dinheiro para influenciar os bastidores do, do, do poder então ele tudo teve essa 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 facilidade de, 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 de roubar dinheiro do Estado tem dinheiro agora já já mergulhou não é? As águas sujas do poder. Então ele percebeu que ele também pode ser presidente da República. Daí existe essa rincha entre a ala do Miala e a Ala do Edirtudes. A ala do Edudes é apoiada pelo Furtado e o atual juiz-presidente do Tribunal Supremo, o Joel Leonardo. O Joel Leonardo tem interesses né, sobre eh, algumas figuras também. Na sociedade e não só. O Joelio Neiro pretende soltar da cadeia o Lusate, mas para soltar o Lusate, ele precisa tirar o Miala do caminho, porque com a presença do Miala no ativo, o, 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 o Joelio Leonardo não vai conseguir soltar o seu conterrâneo, o Lusate, porque o Lusati também é da Willa, o atual juiz-presidente do Tribunal Supremo também. E da lá. então ele tudo está a fazer para soltar o, o Lusati. tanto é que ele teve que reduzir a pena do Lusati. No entanto, então, a ala do de procura produzir fake news contra o, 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 o Miala. encomenda uh, textos, publica em várias plataformas uh, sociais para denegrir a imagem do Miala. E o Miala também, como nós sabemos, é um outro malandro, não é? é um outro malandro que procura não só fazer chantagem a, todos aqueles aquela, a todas aquelas figuras do MPLA, que uh, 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 mostram alguma pretensão de virem a ser candidatos, da, de, candidatos né? a concorrer com o João Lourenço lá no, no no Congresso do MPLA, ele procura chantagear, porque muitos desses dirigentes do MPLA têm aquilo que se diz na gíria: né, é, calda presa, né, roubaram, estão cheios de processo. Então, qualquer mexida, qualquer tentativa é né, despoleta qualquer um processo. Aconteceu, por exemplo, com o ex-governador e o secretário-geral, o ex-governador do BIE e o secretário-geral do MPLA, o Boa Vida Neto. Tentou-se mexer, um uh, processo, o APGR teve que notificar na altura. Uh, aconteceu também recentemente com o Gino Carneiro, O Gino Carneiro tentou-se mexer. O APGR depois chamou-lhe. O Gino, yeah, Gino Carnet depois a se chamou-lhe. Uh, começaram a colocar a, aquela jovem que né, no caminho dele para manchar a imagem. Quer dizer, Há um conjunto de interesses que estão a deixar o próprio João Norenço atrapalhado. O João Norenço não sabe quem é, que é se é o Miala, mas ele não, se, não mexe com a Bertude. Mas a equipa Bertude, que é muito mais astuta, muito mais forte, que tudo faz para manchar a imagem do Miala, né? De que o Miala tem agora ligações com a Unita, de que o Miala é, passa informações ao Adalberto, de que o Miala quer dar golpe de Estado para. É, é, viabilizar a transição entre o Mielo e o Adalberto, quer dizer, tudo isso faz parte da estratégia do grupo do, do Edirtudes, o Laborinho. Para quem não sabe, o Laborinho também é dá ala do, do Edertudes, o atual ministro do, da Energia e Água, o Borges, também é dá ala do Edertudes, é, depois o, o atual comandante comandante-geral da polícia também da ala do e do próprio Desculpa, só, Desculpa é. só. Você sabe, por exemplo, por exemplo se o Edeutrudes Costa ocupa um cargo de relevância assim na estrutura do MPLA, tipo, fora do aparelho do Estado, administrativo do Estado, assim dentro do MPLA, porque se nós estamos a falar que tanto o Edeltrudes como o, o, o Fernando Garcia Miala pretendem é, é, levar a cabo um golpe, então essas pessoas, tipo, por exemplo, no caso do Miala, ele é militar, e aí fica bem claro. Agora, no caso do Edeltrudes, por exemplo, ele trabalha na presidência, isso todos nós sabemos. Mas agora, Sim. será que ele dentro do MPLA tem, assim, também um cargo de relevância, tipo, é membro do Comitê Central ou do Borrego Político? Olá, eu não, tô, não, não, não consultei a lista do, do Comitê Central do MPLA, que é para checar e perceber se o Edir Tudio é membro do Comitê Central. Mas nós sabemos como é que os ditadores agem. É, o João Nunes chegou à presidência do MPLA e da República fruto de uma de uma imposição do João Lourenço, ah, do Eduardo e Santo. Uhum. E o João Lourenço também, nessa altura, impôs o atual vice-presidente é? É, como candidato. Exato. E também pode usar o poder do Estado para impor o Edertudes como é, candidato do MPLA. Nós sabemos que o Edertudes já vem trabalhar desde há muito tempo lá dentro do MPLA, já foi diretor. Do próprio Eduardo dos Santos também, do gabinete Eduardo dos Santos, já trabalhou no MATE, ele é o pai da fraude, então conhece os meandros, um pouco os meandros do poder. O João Lourenço, nesse exato momento, está inseguro. O João Lourenço já não confia em ninguém. Primeiro, ele apostava tanto no Miala, depois deixou de apostar, muita, depois tá de muita confiança no Miala, virou-se para o Laborinho. Nesse exato momento, a pessoa que Uh, não, muito antes do depois apostou tá, uh, depois estou confianças ao Furtado. Furtado, Furtado, depois ficamos a saber que o próprio João Lourenço esvaziou alguns Poder do Miala, não distribuiu entre o Furtado, o irmão dele Cerqueira e o, o Tavares. Tavares e é aquele outro. Uh, Qual o Tavares? De... O Ângelo da Vegas. Yeah, o Ângelo da Vegas. Não, o Cozo. O Furtado. O Furtado, o Cerqueira... Ah, José Tavares, não né? é? José Tavares, Que costuma é, corromper os ativistas. Que corrompe os ativistas, e aí, exatamente. Que se deducou, dedicou tanto na, na, na cooptação e compra de consciência de alguns militantes da UNITA, que estiveram eh, na base daquele processo de impugnação e macharam a imagem do ACJ. Então... E desculpa existe... só, desculpa só. Aqui mais outra ligação. É Deltrudes, São Tomés, uhum. o Tavares, Tavares, Cabo Tavares, São Tomé... Tavares, Cabo Verdiano. Tavares, Cabo Verdiano. Furtado Cabo verdiano Furtado Cabo Verdiano. Uhum. E esse José Tavares, outro, esse José Tavares, que é supostamente esse general do Sambizanga, né? porque ele não uhum. combateu em lugar nenhum. Ele também é outro São Tomés, o pai da Mara Chiosa. Sim, também é outro. É outro... É um outro uh, expatriado. Né? Pronto, foram recrutados. Para quem não sabe, depois do, daquela intentona de 27 de maio, o empregado depois teve que criar uma política de recrutamento, uh, quase obrigador, recrutamento obrigatório. Né? Foi recrutando pessoas de São Tomé, Cabo Verde, eh, mais ao, de Guiné, para que viesse ocupar cargos na estrutura do Estado depois de dizimarem tanto os angolanos. E outros aproveitaram estar também um pouco cedo no é? nosso país. Então, aquela mistura, todos acabaram sendo ser todos confundidos como angolanos. E há quem depois... Eu, por exemplo, eu, eu gosto do Furtado, porque o Furtado assumiu. Não é gostar como pessoa, gostar por essa coerência, de essa pequena coerência que ele demonstrou, o facto de ter assumido que, para eu sou cabo verdiano sou de origem cabo verdiana Então, isso por si só já diz alguma coisa. Ele não esconde, diferente dos outros que se escondem, está a ver? Então, há um grupo de estrangeiros, tal como foi denunciado pela, pela mãe da Tiziana Miluxa, que a presidência da República, ou o centro do poder, anda todo tomado por estrangeiros, por Santo Mês, Cabo Verdianos, que acabaram-se do poder. A semelhança disso é a, aquela governadora Ana Paula, aquela governadora que acho que foi a antecessora do do Manuel Homem, creio eu sim, sim. aquela é de família Chantelle foi uma família muito poderosa ricas influente politicamente em Cabo Verde então ela é daquela família Chantelle Caboverdiana você vê como é que eles eles criam polos de poder até Angola é assim para dizer que uma das uma das causas que dificulta a transição em Angola é o fato dos estrangeiros terem tomado conta do poder em Político e econômico em Angola. Então, eles têm Angola como uma, uma fazenda deles, como um, um espaço que nós chamamos de geostratégia, um não É uma terra em que cada um vem buscar os seus interesses, defende os seus interesses. E essas pessoas não têm aquele sentimento sobre a terra, sobre as culturas, sobre o povo, não é? e, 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 e o que lhes move são os interesses econômicos. Então, uma pessoa como essa dificilmente vai lutar para a melhoria de qualidade de vida dos angolanos ou lutar para que haja democracia em Angola, porque ele só está aqui a obedecer quem ele trouxe em Angola e continuar a saquear. A Angola é uma fortaleza dos estrangeiros. Né? E tiveram a feliz sorte de penetrar não é, nos bastidores do poder. Tomaram conta do poder. Isso também tem dificuldade muito a disso. E, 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 e a semelhança disso, para quem não sabe, mesmo a secreta, o cordão presidencial, por exemplo, é dominado por cidadãos cubanos. Não é? O regime terá recrutado cubanos pretos que andam infiltrados como angolanos. Espera então, só. Espera, é só. espera só. Hum. É, em 1989 realizou-se os acordos de Nova York e uhum. nesses acordos de Nova York os Estados Unidos e a Cuba acordaram repartiram os seus interesses a nível de Angola e o que, que é. acontece uma das, uma das um dos um dos pressupostos apresentado lá era a retirada dos cubanos em Angola e o que Dos o estrangeiros yeah. o e os estrangeiros todos. Exatamente. Quero o sul-africano e quero os cubanos. E o MPLA, yeah. o que que fez? O MPLA selecionou, tipo, todos os cubanos brancos, lhes mandou voltar para Cuba. Uhum. E os cubanos uhum. negros ficaram mesmo lá, lhes deu todos nacionalidades. E hoje nós não sabemos quem é quem lá dentro da presidência. Pois, é mesmo assim. Até, até diga-se que o próprio. Copelipa, né? não yeah. sei, mas são dados, de tem origens cubanas. Sabe? Copelipa tem origens cubanas. Então, quer dizer, esses estrangeiros se acaparam de tal forma do poder e fica difícil eles entregarem um poder. Sabe? E eles, o, que, o que, que acontece? Eles perceberam que não, o Adalberto é uma ponte essencial para que o poder ficasse em Angola ou com os angolanos. Então, daí que, que eles procuram, a todo custo, combater, combater até a exaustão é o Adalberto. Porque o Adalberto é, é um homem que mostrou que quer o poder para ajudar a resolver o problema dos angolanos. Ele não quer negociar, ele não quer acordos que ponham em causa os interesses dos angolanos. Então, eles nunca tiveram, depois de Savimbe, nunca tiveram uma liderança da oposição que fosse tão focada, fosse tão interessada em é, substituir o João Lourenço, substituir o M Pelato, tá entendeu? Então, isso é que leva com que Uma esses né? sintam-se ameaçados né? e tudo uhum. fazem. Como é que um Tavares daquele anda com sacos de dinheiro na viatura? Sei, porque eles é, é, trocaram Cabo Verde, trocaram Santo Même por Angola. Faz, fazem a vida deles aqui. Claro que os seus investimentos estão nos seus países de origem. né? É, é tipo nós, né? por exemplo, eu sou do Mochico. Se eu quiser investir, vou investir tanto no Moxico como em Luanda, onde eu é, quero que, este, que, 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 que me encontre a residir. Não, eles também têm essa particularidade. O fato deles aqui se assumirem como angolanos, né? mas os seus interesses econômicos estão é nos seus países. De origem, nós vimos em 2008, creio, 2008 para 2012, o que, que o Furtado fez. O dinheiro que ele havia roubado tanto do país, né? isso aqui não é uma calúnia, estão aí as informações, os jornais estão aí escreveram. Clube Kappa. Pega nesse dinheiro, Clube Capa escreveu na altura, o Folha 8, vários jornais escreveram na altura. Pega nesse dinheiro não é? e vai na sua terra em Cabo Verde. E apresenta-se como candidato à presidência, às presidenciais lá no. ou a presidente do Cabo Verde, estás a ver? Usando o nosso dinheiro, os meios de transporte, porque há viaturas da Casa oh, do Exército que na altura desapareceram. Né? E nessa altura ah, o Furtado era o chefe de Estado-Maior. No entanto, desapareceram muitos meios rolantes, eh, enfim, muito dinheiro que tinha sido. Saqueado do exército e atribuiu-se essa responsabilidade ao furtado. Aqui desempenhava eh, o cargo de chefe de Estado maior, em Cabo Verde apresentou-se como candidato a presidente. Infelizmente, aquilo depois não pegou, porque houve eh, uma corrente de críticos angolanos contra o furtado. E eventualmente, lá também em Cabo Verde apareceu uma outra corrente a combater e não conseguiu avançar. Então, nós temos esse problema. Temos esse problema em que hoje os angolanos vão ser, ou a oposição está a ser vítima dessas intrigas palacianas entre a ala do Miala e a ala do Edertudes. E é? a ala do Edertudes, nesse exato momento, está muito forte. Onde está o o, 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 o Eugênio Laborinho, onde está o atual comandante-geral da polícia, o diretor-geral do SIC o diretor-geral do SIC é, é o braço direito do, do Furtado, para quem não sabe. Então, está o próprio Furtado, está o Cerqueira, está o Tavares, está esse mundo aí, o, o Norberto Garcia, quer dizer, Está o, o atual presidente, juiz-presidente do Tribunal Supremo. Então, essa ala tudo está a fazer para tirar o Miala do caminho. Não é? E, e tanto é que a essa possibilidade de que o tem tem sido uma influência, uma influência a, a do João Lourenço, porque o João Lourenço está a cometer esses crimes. Não. O João Lourenço é mesmo incompetente, é mesmo uma figura inado. Eu estive com alguém, que eu não vou revelar aqui o nome, Disse-me que recentemente a esposa de João Lourenço, a, a senhora Ana Dias Lourenço, participou de um, de um óbito. né? No, foi num no óbito de uma amiga, e nesse óbito havia estudantes e trabalhadoras do, do, do Hospital Maria Pia. Estudantes, é aquelas que estavam fazendo estágios. Então a senhora perguntou aos estudantes que estagiaram no Maria Pia. Como é que vão os trabalho a formação, os estágios. Os estudantes é, é, responderam mesmo com aquela clareza que se deve: que o hospital está mal. Né? Não só não há meios de trabalho, também falta de técnicos especialistas no Hospital Maria Pia. E, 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 Falta, lá no laboratório falta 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 mais equipamento. Epa, foram lamentando com a primeira dama. No entanto, e uma essa amiga da primeira dama pergunta à primeira dama: e como é o nosso presidente? Então? Não vê esse relato nos hospitais? Problema. A, senhora, a única coisa que respondeu a senhora é que ele não queria ser presidente. Queria ser presidente, agora aguenta, não está conseguindo. Tá Cada vez a senhora respondeu com um desprezo tal, com um conhecimento tal: o um homem incompetente, é um aventureiro, João Lourenço, não tinha projeto de sociedade, não tinha ideias, não tinha soluções para apresentar ao país. só queríamos ser presidente, só, quer dizer, para enriquecer o currículo dele, para mais filhos, netos, bisnetos, não é? quando cresceram, a dizer: não, o nosso avô foi presidente da República. Mas um presidente sinistra, um presidente genocida, um presidente incompetente que um dia ficará na história dos angolanos como um, pronto. Tenha sido um erro de cálculo por parte do do próprio João Eduardo Santos, que escolheu. Sabes uma cena que me que, que eu vejo no João Lourenço que, hum. que eu vejo, tipo assim o João Lourenço é bom de repetir erros que já foram cometidos há bastante tempo. Certo. Aqui na América Latina tem um país chamado Chile, onde havia um ditador chamado Pinochet. Pinochet, já. Que, derru que, derru que derrubou um presidente eleito, Salvador Allende, Allende. praticamente em 1973. Yeah. Veja hum. o que, que acontece então com o senhor Pinochet. O senhor hum. Pinochet tinha a bênção dos americanos. Os americanos sim. venderam a imagem do Pinochet. Como sendo a pessoa ideal para implementar as medidas políticas neoliberais. Uhum. Então, a nível interno, o Pinochet era visto como ditador, a nível externo, os americanos estavam a vender a imagem de que era a pessoa ideal. Essa uhum. realidade é que nós estamos a viver em Angola. O certo. João Lourenço, para os americanos, para a União Europeia, é a pessoa ideal para continuar a governar Angola. A nível interno, até dentro do MPLA, ninguém lhe quer como presidente. Todo mundo não quer o João Lourenço. Agora aí vem já o X da questão. Como hum. é que acabou o Pinochet no Tribunal acabou Penal mais. Internacional? O Pinochet acabou no Tribunal Penal Internacional. Esse João Lourenço, com esta proposta de destituição que a UNITA apresentou, na qual já foram apresentados vários crimes que tem cometido desde 2017 que se tornou presidente da República. Você não acha que o João Lourenço vai acabar no Tribunal Penal Internacional? É, é provável que o João Lourenço venha acabar no Tribunal Penal Internacional, porque? Vamos só. tão vários exemplos aqui. Veja o, o Ali Bongo, é um, é um menino que foi formatado, era um menino dos franceses. Exato. Pronto, começou com o pai dele, né? Começou com o pai dele, o, Ali, o Omar, Bongo. Omar Bongo. Alimentou os franceses, não é? Tanto é que o, o, Ali Bongo, o, o Omar Bongo tinha, tinha uh, uma riqueza de dinheiro guardado na França, calculado em 130 milhões, mais de 130 milhões de dólares, entendeu? Né? E ele se dava até o luxo de patrocinar candidatos franceses, que pudessem também fazer aquela propaganda de que o Omar Bongo era um grande líder, era um homem, era tudo aquilo. Mas, quando morre, eles decidiram dar continuidade com o mesmo regime, com o mesmo sistema e com a família Bongo. Hoje, o Ali Bongo está destituído do cargo. Ouviste algum comunicado de amizade de, <laughs> do, do, do Macron? <laughs> Imagina, meu amigo, nosso parceiro. Não sei mas os franceses fizeram o quê? Ainda tiraram uma mulher branca, deram a ao, Libongó, ao que andou. Mas aquela não é só mulher branca. Aquela é uma gente dos Serviço Secreto francês. Conforme tal como fizeram a Gola, com, Agostinho com Agostinho Neto. Colocaram aí uma agente do serviço secreto, que, é, que era da PID, a Maria Eugênia Neto. No entanto. E hoje não vimos, numa nota de solidariedade do Macron, não para dizer que são simplesmente interesses econômicos. João Lourenço, nós vimos aí o Lula dizer, eu conheci João Lourenço, dizer, quando o João Lourenço cair, nunca haverá o Lula, ele procurar. Nem sequer a dizer, epa, meu amigo João Lourenço, não são amigos, o que move os Estados são interesses econômicos. Entendeu? Nós vimos também com o próprio José Eduardo Santos, quando o José Eduardo Santos saiu do poder, Quantas lideranças mundiais foram lá na Espanha visitar o Eduardo Santos? Quantas lideranças mundiais tiveram uma nota a se solidarizar-se do momento em que o, João Lourenço, o Eduardo Santos esteve a padecer de uma doença ou esteve a ser perseguido pelo João Lourenço? Não vimos. Então, o João Lourenço corre o risco de acabar mal. Eu costumo dizer aos angolanos aquilo que dizia o Savim Becã. É, a Unita não, não era, né? Ou Zona me não era o pró-Ocidente. O que convergia na altura são os interesses econômicos. Eu costumo dizer que os Estados Unidos e Angola estão mais preocupados com dinheiro, não com democracia, petróleo. nem com direitos humanos. Petróleo. As potências. É? Petróleo. Então, quando eu falo dinheiro, estamos a olhar petróleo, diamante, todo tipo de recursos petróleo. minerais, porque são transformados para gerar riqueza, gerar dinheiro. Então eles estão preocupados é com dor, com as notas verdes, com dinheiro. Eles tapam os olhos sobre a ditadura. Então como é que uma nação como a América que defende a democracia, que diz que coopera com os democratas, está no mundo para ajudar os países a se democratizar, respeitar os direitos humanos, etc, etc. Mas são eles que apoiam as ditaduras. Sabem por que que apoiam as ditaduras? Porque eles preferem colaborar com as ditaduras. Com as ditaduras vão lucrar mais, vão sugar mais, vão tirar muito mais do que no regime democrático. Porque o um regime democrático permitirá que os cidadãos escrutine as ações do, do governo, governo. os acordos que são celebrados. Então daí eles preferem trabalhar mais com as ditaduras, com os ditadores do que com os os democratas porque nas democracias o cidadão vai fiscalizar vai questionar vai perguntar não é? vai vai exigir a revisão dos acordos daí a permanência do MPLA do poder até agora e o que o MPLA fez na gestão de Eduardo Sá ele abre as mãos diz França vem tira o que é teu a Alemanha vem tira o que é teu Estados Unidos tira o que é teu Cuba Rússia quer dizer o MPLA acomodou as potências todas em contrapartida, pediu a essas potências, olha, vocês estão a tirar, mas eu nos também roubar, não é? E asfixiar, reprimir o povo, porque em hum. circunstância é normal. O que é tinham que fazer, ok? Tinham que fazer como o Kagame fez, Epa, tá bem. é para estar bem. Vocês estão a mal usar, estão a usar para a, a garantir vossos interesses aqui na região, ok? Podem tirar, podem usar, mas Deixa-me também em parte, resolver o problema do meu país. Quer dizer, criou-se uma ditadura de Estado, quer é, é, no Ruanda, eu chamo isso de ditadura de Estado, porque é, tudo gravita em nome do interesse do Estado, tal como a China uma ditadura de Estado, a Rússia é uma ditadura de Estado, né e, e a China, a Coreia do Norte, por isso é que esses países, outros estão em via de desenvolvimento, outros estão desenvolvidos, porque Implementar uma ditadura de Estado para organizar e reorganizar os seus países. Infelizmente, nós em Angola temos uma ditadura de partido, onde tudo gravita em nome do MPLA. Se não é do MPLA, você não come, se não é do MPLA, você não trabalha, se não é do MPLA, vai ver os seus direitos a serem coartados, a serem associados, e temos aqui empresários tudo do MPLA, as instituições, tudo partidarizado. Então, não tem nada sobre o interesse do Estado. Então nós temos uma ditadura de partido, de frente, de países visionários que implementaram uma ditadura de Estado para reorganizar, organizar seus países e oferecer uma qualidade de vida ao seu povo. Se notar um, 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 um estudante, um aluno da Rússia é diferente de um, de um estudante Angola, porque na Rússia não só lhe permite a pensar Nesses países, a pensar, a inventar, criar, recriar, produzir, investigar e apresentar resultados. não é? Em Angola, não. Em Angola, você te, te ensinam simplesmente a fazer, a reproduzir, não te ensinam a pensar, não te ensina a fazer. Então, se não houver um estudante da, que estuda lá na Rússia e um estudante angolano, onde eu, onde é a ditadura do Estado, porque eles estão preocupados. Em, em organizar e reorganizar o seu estado. E olha para Angola, para ele ser um país totalmente desorganizado, o sistema de educação é precário, o sistema de, de saúde não existe, entende Não te permite que tu, por exemplo, faça pesquisa, apresente resultados, e esses resultados sejam discutidos nas salas de aula, sejam discutidos é, é, em foros acadêmicos, porque ele sabe é, se tu apresentar os teus resultados... Não só vão apontar caminho, mas visam também consciencializar o povo, despertar o povo. Eles não querem isso. Então, eles preferem não é? esse ensino extremamente precário, extremamente centralizado, onde não, não permite que um professor faça pesquisa, apresente resultados, um aluno faça pesquisa, apresente resultado. Enfim, a título de exemplo, vê esse paradoxo que existe. Você está aí no Brasil. Beneficientes de uma bolsa, não é? E não só, você recebe subsídio do Estado brasileiro para fazer pesquisa. Na qualidade de estudante, tem subsídio. Coisa de Angola não existe. porque quê? Porque eles não estão preocupados com o país. Com eles não Mas têm... eles nunca tiveram, nunca tiveram preocupação. Sim. Vejam uma coisa: logo que proclamou-se a independência de Angola, em 1975, o MPLA governou em 1976. Em 1977, já começaram a perseguir os estudantes. A maior uhum. parte das pessoas que morreram no 27 de maio eram estudantes, eram estudantes, eram professores, eram intelectuais. Aquele grupo do Nito Alves não era um grupo de analfabetos, era não. um grupo de intelectuais. E dentro do MPLA cultivou-se aquela cultura de que os burros os analfabetos é que têm o um controle. Veja, por exemplo, Sim. os assassinos, aqueles aquelas pessoas que andaram durante esse tempo a perseguir os outros, a matar os outros, essas pessoas é que se subsaíram. Hoje em dia, quando nós olhamos para o MPLA, nós não vimos assim tipo um mais velho intelectual. Você se colocou não. um mais velho do MPLA Abrir a boca para falar sobre qualquer temática, vai falar merda. E um exemplo claro é o João Lourenço. O João Lourenço fala de forma tão natural sobre as coisas que aquilo mesmo é o máximo dele. Não tem mais como, ele não tem como pensar adiante. Eu vi uma cena que o João Lourenço, quando estava estudando estudar na União Soviética, não sei o quê. Ele tinha problema com o chefe da com o presidente da Associação dos Estudantes lá dos estudantes angolanos na Rússia, na União Soviética, na, na altura. Quando João Lourenço regressou em Angola, ele perseguiu porque ele já tinha um certo tipo assim, um patente um pouco elevado com relação a este que era presidente da associação. Ele perseguiu mesmo aqui em Angola, né? Ordenha Angola neste caso. Outra é o Bornito de Souza. O João Lourenço não gosta do Bornito de Souza. Os problemas não são de hoje. Não, do... Bornito de Sousa estudou. Depois Sim, de Bornito de Sousa. é meu ali é, é onde eu quero chegar. João Lourenço não estudou. É meu amanhã eu quero chegar. Nos <laughs> anos 90, o José Eduardo Santos havia criado uma comissão para prepararem a Constituição. E o chefe hum. dessa comissão era o João Lourenço. Só que, como o Bornito de Souza estudou direito, o José Eduardo de Santos muda, tira o Bornito, tira o João Lourenço e coloca o Bornito de Souza. Aí, o João Lourenço começa, então, a sentir inveja do Bornito de Souza, Começa a ter raiva, porque ele era chefe lá do partido, era secretário, o João Lourenço. E o Bornito era tipo um puto, assim, que estava a encender. Então, começou a ter. Agora, naquela fase em que é, houve a necessidade de afastar o José Eduardo dos Santos. Criaram ali uh, uma sondagem dentro do MPLA. Perceberam que, ou seja, acordaram que o João Lourenço tem que ser presidente e o Bonito tem que ser o vice-presidente. O mandato de 2017 a 2022: Bonito de Souza e João Lourenço estava parecendo que era um é do, do partido que está no poder e outro é do partido que está na oposição. O João Lourenço é. não deu espaço para o Bornito de Souza e agora nós estamos aqui a assistir o Bornito de Souza vir publicamente. Ah, não! Temos que pensar nas autarquias, Não se investiu na educação. O dinheiro do petróleo foi mal usado. Já está aqui a mostrar que não está de acordo com a forma de governação do João do João Lourenço. Em 2026 nós vamos ter o Congresso do MPLA. Aquelas todas pretensões do João Lourenço de querer três mandatos, conforme já estava aí a insinuar, já não, já não tem mais coragem de dizer. Porque dentro do MPL agora há muitas fissura. Muita gente do MPL agora tem interesse de concorrer nas eleições. O Regino Carneiro uhum. já deixou bem claro que o pai dele havia lhe dito que ele tem que ser presidente da República. Agora, o João Lourenço e o Miala estão aí a pegar a. Neti na Ara para começar a fazer acusações, a não ser que... E você sabe que no México havia um partido chamado PRI. Partido o PRI, é. Partido eles ficaram 31 uhum. um anos consecutivos no poder. O que lhes deixou mesmo cair são essas perseguições entre uhum. eles, a nível internacional. Em 1994 morreu um candidato que estava uma pessoa que estava para ser presidente estava para concorrer e eles achavam que aquela pessoa ia reformar ia mudar algumas coisas disseram resolveram lhe matar e o mais agravante é que acusaram um ativista lá no México que era o responsável Real. passou muitos anos depois perceberam que afinal eram mesmo os membros do PRI que mandaram matar o seu colega. E isso, uhum. esses grampos lá, até 2025, 2026, vão se matar. Esses Gino's carneiros, esses bornitos. Porque você viste que recentemente uhum. aprovaram uma lei na, na Assembleia, uma lei para acomodar... Uhum. Os vice-presidentes. Eles não estão a pensar em causa... outra pessoa. Estão a pensar no é bonito, bonito. Porque estão a ver que o Bonito está muito empenado. que ele agora está fazendo. Está fazendo essas críticas. Então, está dizendo nós, temos que acomodar esse gajo para lhe quartar a possibilidade dele ver -se, com, se candidatar como presidente do MPLA e futuramente candidato à presidência da República. Você estava a falar do, do, dos intelectuais que foram mortos de maio, depois. Dessas pessoas serem mortas, um, aqueles, vamos dizer, o, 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 o termo que eu usaria é o qual. Uh, talvez, se for, se for uma descontraída, podíamos dizer aqueles que, que ajudavam a puxar cabos, não sei quê, hoje é que estão a liderar o país, quer dizer, os estafetas né? de ontem, são esses João Lourenço, Sim, que eram estafetas, que pessoas inqualificadas, depois é que assumiram poder. Esse livro. Do Dr. Do, do Michel Francisco, Nuvis Negra, é, fala sim, sim. exatamente. Yeah, o, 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 o Francisco Michel diz claramente que até estudantes que se pessoas que se encontravam a estudar fora na Rússia, em Cuba, antes de tinham sido mandados regressar para o país e fuzilados. Quer dizer que os intelectuais todos uhum. foram mortos. E ficaram esses, esses que eram burros, analfabetos, eram né? que na altura uh, desempenhavam funções de um, vai lá, um, operários qualifi não qualificados, essa coisa toda, onde se enquadra João O João, Norente, infelizmente, João Lourenço, infelizmente, João Lourenço não dá continuidade à formação, o João Laurente não estudou, ele se acomodou com aquele curso intensivo que foi fazer na Rússia. Da história militar, quando passa um ano e alguma coisa. história militar, não é uma formação superior. E ele, quando. Por exemplo, você quando termina aquela formação, e eles procuram fazer o quê? Quando comer é para africanos, não é? Te dá uma categoria de mestre. Quer dizer, é mestre, nós temos aqui mestre de obra, temos mestre. De não sei o que, até uma pessoa que não estudou, que tem uma uma. uma Uh, experiência técnica, né? Nós chamamos aqui mestre. Mestre de obra, por exemplo, um, um carpinteiro é mestre. Não é? é, enfim, um soldador é mestre. Então João Lourenço também ele dá essa categoria de mestre? Não. Mestre é, por reconhecimento acadêmicos. Não. é um curso intensivo de história militar que foi fazer na Rússia. E quando regresse a Angola, os outros que tiveram visão Deram continuidade à formação, esses bornitos, etc, etc. O jornalista acomodou-se, acovardou-se com, com esse título de mestre, em né? curso intensivo de um ano que ele terá feito lá na Rússia. E outro Mas problema dizem que ele, não, ele, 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 ele estudou na Rússia. Como é que ele não sabe falar russo? Tem que lhe traduzir. Aí está, aí tá, Porque a história <laughs> do MPLA não é marcada com muita mentira, muita manipulação. E mesmo dentro do MPLA, não se reconhece a habilidade do João Lourenço, ou em João Lourenço, uma espécie que subiu por mérito, desenvolveu grande trabalho lá dentro do MPLA. Não, ele subiu por ser violento. Naquela altura, o Eduardo de Santos precisava né, se proteger de pessoas radicais, muito violentas, de pessoas boçais. Então, o João Lourenço era um, um indivíduo bajulador. Porque ele não é general, por exemplo, que é general de tiro, que combateu. De, de combate, não, não. Não. Ele é general por ser bajulador de Eduardo Santos, por ser violento, buçado, não é Para quem não sabe, é, não sei se é no livro do Jean-Michel Mabeco, onde eu li é, sobre essa questão, falam que o João Lourenço ele é o responsável pela criação de partidecos esse partideco foi uma estratégia parece, do João Lourenço lá dentro do MPLA. E um o enfraquecimento de, de alguns partidos da oposição, estratégia do João Lourenço. Então, Eduardo Santos, não é? Foi lá apreciando por causa desse lado violento, de ser um homem musculoso, musculado, de ser um homem de resposta para defender o chefe naquela altura. E assim, João Lourenço, Eduardo Santos foram recompensando com patentes. Depois enviou o homem, acho que em 83, no Muxico como comissário político. Tiraram do Muxico, e para aqui, para Benguela. João tem uma história triste aqui em Benguela. Aqui o povo de Benguela não gosta de João Eu, em tempo, estive com alguns jovens, alguns mais velhos, que disseram que o João Lourenço eh, mandou matar pessoas aqui num, num bairro, um município qualquer. Coisa que eu já esqueci. Não é? Mandou queimar um bairro aqui essa história que eu recebi aqui. Então ele já é um homem violento de dar muito tempo, perseguir jornalista, perseguir jornalista, mandava prender pessoas aqui que você não imagina. Então ele teve esse lado, ele aprovou, né? Por ser esse homem muito maldoso, muito mau, e, e, e os regimes autoritários gostam desse tipo de pessoa. A Rússia aprovou esse lado dele de ser um homem extremamente mau, oh, maldoso. E, água. e o Eduardo Santos também naquela altura precisava desse tipo de pessoa para se blindar, para o proteger e ele é que foi o responsável ele e o Dino Matrosa é que foram responsáveis pelos escorraçamento com quem sofreu o Marcolino Moco então esse é o grande problema que temos aqui hoje o João Lourenço, ele sabe que o erro que o cometeu é de ter combatido a UNITA ter combatido o Adalberto. Esse foi o maior erro de João Lourenço. O João tinha ganhado uma simpatia no primeiro, no, nos primeiros mandato. anos, ou primeiros meses do seu primeiro mandato. O povo não é, tinha muita apreciação ao João Lourenço. Ele tinha uma popularidade folha de sede. Qualquer coisa que acontecia na sociedade, nas instituições, João, vamos chamar o João Lourenço. Então, lá apreciavam o maior erro dele foi ter combatido o Adalberto. E você sabe que as injustiças têm sempre essa particularidade, como ação social, como coletiva. No entanto, ele depois percebeu que o Adalberto não é uma pessoa comprável. Né? Daí, cria a agenda dele para destituir o Adalberto, ou seja, anular o Congresso. É, ele, quando felicita o Adalberto, quando foi eleito em 2019, lá no Congresso, acho que é o 13º Congresso, Yeah, quando pela primeira vez o Adalberto foi eleito, vimos o João Lourenço a felicitar o Adalberto. Ele pensou, o Adalberto é uma pessoa que se pode negociar com ele, receber sacos azuis, essa coisa toda. Mais tarde entendeu que não, o Adalberto não é esse tipo de pessoa. Então, já que ele não quer negociar conosco, temos que lhe remover. Quer dizer, negociar o quê? Aceitar sacos azuis para fingir fazer. Aquela oposição controlada, disciplinada e orientada. E o homem mostrou que não. Eu quero poder para ajudar a resolver os problemas dos angolanos. Vocês já estão aqui há muito tempo. Não fizeram quase nada. Então, não sou essa pessoa que você está pensando. Não sou um Benedito Daniel ou, ou um Lucas Ngonda. Sei lá quem. Manuel Fernandes, né? Eu sou teu opositor, vamos competir, prepara-te, é? vamos concorrer, quem apresentar melhor proposta de governação, os angolanos irão eleger. Então, o João Lourenço percebeu é, que não tinha primeira competência para concorrer com o Adalberto, não tinha ideia, não tinha projeto, tanto é que o programa que apresentou em 2027 e, e 22 é um programa repetitivo, em 2020, e, 27. e o programa de 2027 é uma súmula do projeto do Eduardo de Santos, que ele não conseguiu concluir nem resolver. A única aventura do João Lourenço foi ter prometido os 500 mil postos de trabalho. Isso não, é, não, não foi uma agenda do Eduardo de Santos, mas é mesmo aventura do João Lourenço. Então, tudo isso uh, se resume em quê? Uh, essas perseguições estão ocorrendo... É, a a Flyer, a, a associar a imagem do Adalberto do Miala, de que o Miala quer ver é, está agora em negociações com o Adalberto, de que o Miala passa informações a Adalberto, são intrigas da ala do de Dertudes é? e da ala do próprio Miala. Aqui, o próprio João Lourenço é um grande de... intriguista. Ele próprio também tá era intrigista. O João é que está a comentar isso, tal como você próprio disseste, veja veja uma coisa. Quando o José Eduardo dos Santos prendeu Miala lá no, no, nos, no, nos meados dos naquela década de 2020, eh, 2000 não sei quê, o, fer, o, o, o furtado era chefe do Estado-Maior das Forças Armadas, né? Então Sim. O que que acontece? Quando o João Lourenço se tornou presidente, o furtado, parece que foi numa dessas rádios, o que o é MSN. Não, gente, lá, que já. Não, Foi não, lá não, já, porque ele sabia que o João, ou seja, o João Lourenço nomeou o Miala e ele já foi dizer, olha, eu não tenho nada a ver com a detenção do Miala naquele tempo, veja. Hum, a, hum. Isso foi provavelmente 2006 ou que lá. Só mesmo já nos 2017, 18, 18 ou 19, é que ele foi na rádio para dizer que ele não tinha nada a ver com a detenção do Miala naquela. Olha, e aí, caiu numa cabala, essa coisa Caiu toda. numa cabala. Ao meu ver, o, José, o João Lourenço utilizou a mesma estratégia que o José Eduardo dos Santos utilizava: quer dizer, colocar duas pessoas que não se entendem para ter o melhor controle. Ou seja, uhum. colocou o furtado, ou seja, o Miala no CINCI, no, ao controle de, da secreta, e o um, furtado na Casa Militar. Havia um tempo que nós estávamos a realizar muitas manifestações, o furtado aparecia sempre a, a dizer há tentativas de golpe de Estado, há atos de subversão, a uhum. não sei lá o uhum. que... Veja que dessa vez que há uma eminência de golpe de Estado no Gabão, o Furtado já não aparece. O que que me parece? Havia momentos em que o Furtado estava muito forte e uhum. procurava Minha colocar poderes. toda vez o, o Miala e depois, uhum. nos últimos tempos, pareceu que o Miala se tornou, sobretudo com a morte do general Camorteiro, parece que o Miala uhum. ficou um pouquinho mais forte. Pois, ficou mais forte. Pois. Agora, esses dias estamos a ver que também há é uma tendência de ataques contra o Miala. Essas intrigas uhum. são próprias do MPLA. O MPLA é um partido de intriguistas, de mentirosos, conforme o Dom Zacarias Camanho escreveu no seu Escrever. livro. Exato. Uhum. E uh, aqui há uma coisa: há quem diz que o Furtado terá sido uh, propostado pelo Miala, né? o Miala propôs ao. João Lourenço, para puxarem o furtado, depois daquelas declarações. Tanto hum. é que há quem hoje diz também que depois o furtado começou a trair o Miala. Parece que lhe deram aí uma oportunidade. Ele começou a se sentir grande já, a subverter <laughs> até quem ele trouxe, a Fazer tentar trair que até que ele puxou, que é o próprio Miala. É, sobretudo naquela fase de ir buscar o corpo de Eduardo Santos, não buscar o corpo. Quem estava com muitos poderes, naquela altura o próprio, o próprio Furtado outro. então, você disse muito bem, quer dizer, o João Lourenço ele te dá o poder, vai te medir vai te estudar depois retira projeto novamente eu... outra pessoa sabe hum. outra pessoa também que estava muito assanhada aí, quem? que já não está eu? Adão não, eu de Almeida Ah, um Adão de Almeida é, estava muito hum. assanhado, vou ser é presidente oh. não sei lá que, já não é hum. anda mais abrir a boca, Anse já lhe meteram um, uns travões aí é e mexeu muito. Pois, mesmo esse menino do Edu é do Mate, também teve muito assanhado ultimamente, o, o Márcio Lopes. Houve um tempo também que estava assanhado. E o João Lourenço é assim: ele te dá o poder, te observa. Porque o Adão da Almeida, ele, quer dizer, até toda a toda arrogância já apresentada. essa apresentada apresentar como sucessor do como João é? Lourenço. Como sucessor. Veja, quando o... morreu o Rescova, ela até deixou já uma mensagem. Não, não era para ser, assim. não. Não ser assim. Nós temos ainda aqui muitos desafios. Esses e vão nos deixar. Vamos ver se vão. Nos yeah, deixar. Yeah. Exatamente. E, e veja, depois, nesses últimos tempos, ele transferiu os poderes ao seu irmão também, o Serqueira o João Lourenço. Quer dizer, o Serqueira João Lourenço, aquele indivíduo que não gosta de aparecer, porque ele tem interesses econômicos. Então, logo, Eduardo, esse João Lourenço se tornou presidente. Você viu, ele é, que criou aquela empresa dele, esse, esse JL, né? Deviação. Ele tá, tá ligado em muito, muito negócios de amante, não sei que lá. Ele tá ligado em muito negócios. Então, ele é o homem de negócio, ele gosta tá estar nos bastidores. Mas, dado esse perigo que existe, essa disputa, quem se responsabiliza agora pela escolta do, do João Lourenço? É o Cerqueira, João Lourenço. É o irmão dele. Sabe por, quê? Responsabil... Sabe por quê? Ah todos os regimes de ditadura, todos os ditadores, no início vai parecer que tipo acredita, confia nas pessoas. Uhum. À medida que os dias vão passando, que o tempo vai passando, ele começa a ter medo até da sua própria sombra. Uhum. O João sabe que o Furtado pode lhe trair, que o Miala pode lhe trair, Adão de Almeida pode lhe trair, Noberto Garcia pode lhe trair, mas o Serqueira é irmão dele. Não vai lhe trair. Não vai lhe trair. Ah, véio, não, também não pela lhe... idade. Pela Exato. idade que o Serqueira tem. O Serqueira não ambiciona ser presidente da República. Exato. Porque em circunstâncias normais, se ele tivesse ainda uma idade jovem, ele <laughs> daria é da a como do Estado, a João Lourenço, para subir ao poder. Nós vimos o que o, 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 o Fidel do Castro fez contra o tio Fulgêncio. Nós é. vimos. Vimos como é que o Coiso chegou também ao poder. O. o, o o Gaddafi também havia golpeado o seu tio. Pronto, essa história. Agora, recentemente, aqui no Chá parece aquele miúdo também é acusado porque ele é golpeou o pai para chegar ao poder. Então, se ele, esse João Cerqueira, João Lourenço, se tivesse ainda a idade, uhum. não é? Na idade jovem, ele tinha tudo para dar golpe no seu irmão, no João Lourenço, e eles se assumiram como presidente da República. Tá então, existem esses, esses problemas e disseste aí, é um ponto que levantaste que o, o, o furtado nos anos passados ele foi disseminando esse discurso de que a unidade da do Estado, não sei o que mais quanto e com os golpes que estão que acontecendo agora no país, em África ficou calado, por que, que ele ficou calado? porque ele percebeu que durante muito tempo a equipa do do, do Copelipa e o General Maria fizeram muito dinheiro nós o Eduardo de Santo com esse discurso de golpe de Estado. Então, o furtado também foi como uma lição estudada. Quando você chega no João Lourenço e diz para o chefe, há uma tentativa de golpe de Estado, precisamos de dinheiro para comprar equipamento, para, não só para comprar equipamento, que para reforçarmos a vigilância. O dinheiro sai, e eles desviam esse dinheiro. E no tempo de Eduardo de Santo também era assim. Basta mentir inventar o ver a manifestação, o dinheiro saía. Basta mentir, olha, uhum. há uma tentativa de golpe de Estado, os generais da UNITA querem fazer isso, os generais que saíram, que saíram da ex-fala querem dar golpe de Estado, é o, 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 é por é exemplo, o Zé é Maria, yeah, o dinheiro saía, o Zé Maria ele conseguiu muito dinheiro assim, dizia sempre, chefe, eu não posso sair sem desmantelar aqueles generais que vieram das falas, esse uhum. gajo tem plano para dar golpe de Estado. E Eduardo Exato. Santos é um indivíduo que acompanhou a trajetória do 27 de do maio, é. anda muito, era muito traumatizado, e o João também tem esse. O João é muito pegajoso ao poder e ao dinheiro. E é muito pegajoso também as questões materiais. Isso ver um homem como o João se preocupa ainda com fatos, né? comprar Capaz, sapatos de crocó, apelas de crocodilo, não ser você vê, por isso que cai a fusão que, esse, que esse homem é estrangeiro, é, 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 é porque os nossos irmãos do RDC do, do têm esse comportamento. Uhum. Você vê o João Lourenço hoje, é mais turista do que uhum. apresentar soluções aos problemas que o povo vive, enfrenta. Anda à toa, viaja à toa, e se a como é, ele, é uma delegação mais de mais Ele pessoas. não viajava antigamente. O João não viajava era... Ele tinha uma vida muito oprimida. O José oh, da Briçanto muito. Invejoso, do Por isso, Brasil, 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 não sou do José da do Santo. Do do o João Lourenço hum. é invejoso com muita gente. Veja, a senhora Joana Lina, que era governadora de Luanda, yeah. essa senhora era vice-presidente da Assembleia. O João Lourenço também era vice-presidente da Assembleia. Parece que essa tia uma vez disse qualquer coisa aí do João Lourenço que ele não gostou. Então hum. ele guardou o rancor. Quando ficou presidente, essa tia já tinha babulo dele aí com o pessoal do AMBO, que andava aí a a, a astigar os outros. Porque a bailando. a bailando. Bailando, solando. Isso lhe mandou mesmo para ser governadora do a a senhora chegou no Ambo, começou a ter muitos problemas, não sei o que. Algumas pessoas dentro lá falaram não, tá a castigar a senhora, porque a senhora saía todos os dias de avião de Luanda até no Ambo. Aí lhe tiraram uhum. de Luanda e do Ambo, lhe mandaram em Luanda. E quando lhe mandam em Luanda, o invejoso do João Lourenço orienta o Ministério das Finanças para se desfazer. Da, da, de, de alguns contratos com as empresas de recolha de lixo. Certo. E depois, a cidade de Luanda fica inundada de lixo. A senhora ia lutar para resolver o problema de lixo, não está conseguir A impressão que foi vendida na sociedade é que a senhora é incompetente. Afinal de contas, o tal presidente que andou a combater a senhora. Não estou a dizer que Exatamente. aquela seja uma boa senhora, que tem bons atos ou boas atitudes, mas a senhora Joana Lina foi combatida pelo senhor João Lourenço. Um. Exatamente. Veja só. O senhor Boa Vida Neto apareceu no, no, no jornal, jornal Expansão, disse que não Expansão. estava comportando a forma como estava a se conduzir o combate à corrupção. O João Lourenço Exatamente. organizou um congresso. Só para exonerar essa pessoa, para afastar essa pessoa do cargo. Este senhor não é estadista, não tem comportamento de estadista. Mesma forma como o João Lourenço persegue o Adalberto, você percebe que ele não tem comportamento de estadista. Não, é uma pessoa não. que está assustada com o poder. É uma pessoa que, sei lá, não, nem se acredita que ele é presidente. Uma pessoa com tantos poderes. A Constituição confere tantos poderes no João Lourenço. Por que, que ele tem que se baixar daquela forma? Por que, que tem que se reduzir? O João Lourenço é tipo uma aranha a se enrolar na sua própria teia. O José do Alves Santos é que criou esse todo o sistema apodrecido que nós temos. E o João Lourenço aperfeiçoou esse sistema à medida dos seus caprichos autoritários. E atualmente ele está a mamar disso. Porque por mais ditador que você seja, você precisa de ter um elemento fundamental em política, em democracia e até mesmo em ditadura. Chama-se legitimidade política. Política, é. Yeah. Você e, veja e ele o Maduro, o Maduro no, na, Venezuela. na Venezuela. Podem é. lhe acusar de tudo, mas o povo gosta dele. Uhum. É, você vai procurar o próprio Putin também na Rússia. Muitos russos lhe gostam. Sim, o Maduro O João, é Lourenço. O João Lourenço é ditador. O povo não lhe gosta. Esse hum. senhor, no dia que cair, todo mundo vai contra ele. Tá sabe? O ditador yeah. tem que ter alguém, tem que ter uma equipa. Tipo assim, um povo. O José Eduardo de Santos era ditador. Yeah, mas era Você... amado por uma, um segmento era. do. Tinha muita, do, do, muita do, do, gente que da, gostava da população. José de Até os Porque da população criou... gostavam de Eduardo, alguns, menos nós que não gostávamos José... de Eduardo dos Santos. Sim. O José Eduardo de Santo criou um sistema de compadrio, um sistema de corrupção, na qual muita gente beneficiou. Eu roubo, Sim, tu roubas. Oposição, ele rouba, é. nós roubamos. Chamada... Até mesmo os da oposição, muitos, muitos se beneficiaram. A chamada e... teoria da implicação coletiva. Tá vendo? Implicação A teoria da coletiva. degradação coletiva. É. Exatamente. E no tempo do José Eduardo dos Santos, havia uma ascensão de uma classe média. Professores hum. tinham carro, conseguiam crédito nos bancos para ter carro, os cantores faziam sucesso, os jogadores estavam tipo com uma vida assim, minimamente. Ou o João Lourenço não. O João Lourenço se prendeu num pequeno grupo, num, nos seus amigos, nos seus amiguinhos, e depois coloca à margem todo tipo de pessoa. Veja só. Em 1996, o mandato do, do, do MPLA que vinha de 92 termina em 1996. Qual foi uhum. a solução encontrada pelo José Eduardo de Santo Santos pelo seu grupo para garantir a legitimidade? Criaram governo de unidade e reconciliação. reconciliação nacional. Nesse governo uhum. de unidade e reconciliação nacional Algumas pessoas da Unita, pessoas da, da, do, do PRS, da FENELAR, PRS, da FENELAR, aqueles partidos pequeninitos até conseguiram. Yeah, governar, não? Estiveram no departamento ministerial? Nós, nós dois estudamos no punível do Muxico. Muita gente não sabe, yeah. né? Nós estudamos yeah. no punível do Muxico. O diretor da nossa escola era o Leonel era Madeira. Lá. O Leonel Madeira era do PRS. O diretor da Rádio Mochico, naquela altura, o pai do Silício, né? Era do hum. PRS. Muitos. O diretor das finanças do Mochico era da UNITA. Unita. Yeah. Vice-governador do Mochico, que agora é do MPLA. O pai do, do Celso. Como é que é o nome dele? Do Cambango. É, mais velho. Francisco Cambango. Isso... Era um governo de unidade e reconciliação nacional. Com que propósito? De socializar mesmo a sociedade, passa a redundância. Hum. Nós estamos a sair de uma eleição, de um pleito eleitoral, onde as expectativas do povo foram defraudadas. O senhor João Lourenço não ganha já juízo, implementa as autarquias locais para permitir que, com que os outros partidos na oposição organizações da sociedade civil, organizações cívicas, comunitárias, concorram nas eleições autárquicas, não. Ele quer manter o poder centralizado. Só quer que ele, o Grupo Carrinho, o Matapalo, é que beneficiam do petróleo, dos diamantes... A metrilha metril e outras... É que beneficiam dos recursos naturais de Angola e até estão a, a, a emprestar dinheiro no Banco Mundial, no FMI, e os dinheiros que estão a emprestar é para se enriquecerem, para comprar os seus carros, para uh, reabilitarem as suas casas, para apetrechar as suas fazendas. Enquanto tem angolanos a comerem no lixo, enquanto tem hospitais sem medicamentos, tem professores que não conseguem dar aulas porque não têm salário, não têm como se manter em pé porque o saco vazio não fica de pé. Não estamos a... Você ouviu que o senhor Miala foi apadrinhar um casamento na França? E yeah, do Cozo? Uh, aquele casamento é da, do. Quem? Do filho do. Antes eu vi aí. Do, do Archer Manguera. Do exactly. filho do Archer Manguera. Quer, quer dizer, o povo está sofrendo. Se você vir aqui, aí no Cozo. Quer dizer, o povo. Tá... Eu, um tempo, estive aqui em Benguela. Em você vê aí ao lado do hospital pessoas que passam noite fora, na estrada, nos jardins, não há condições. pa, é muito grave, está é entender. Mas essa hum. gente prefere não é, gastar o dinheiro do povo com, futilidade, não com é? futilidade. Gastar o dinheiro do povo com brincadeira, de mau gosto. No entanto, hum. você disse, estava a falar muito bem do, do Eduardo Santos. É foi um gajo maldoso, o um, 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 um responsável pelo estado, pelo sistema em que em que, que nos encontramos termo. hoje e a ah, responsável por ter nos deixado também o, o João Lourenço. O que é que o Eduardo de uhum. Santo Fêz? É embora sejam militantes militante do MPLA, ele procurou em cada região, por exemplo, forjar uma espécie de empresário. No Moxico, por exemplo, deu de muito dinheiro ao Bento Cangaba. já vê? Quer dizer, não investiu no Mochico, mas só o fato dele ser originário do Mochico, como se diz, não é para passar a ideia de que não, aqui é uma representatividade econômica. Deram dinheiro uhum. ao do Cangamba, aquele dinheiro que gastava de forma irresponsável também. Deu dinheiro também ao, ao, ao Santo Bicuco, na Lunda Sul, fingia que oh, lá, que é um regime de representatividade. No, uhum. Na Willa. Tivemos aqueles Tolumba, aqueles donos da Chicoíli não sei o que, aquela aviação ou empresa Chicoíli quer dizer, mostrava em cada província de que aqui há uma inclusão econômica. Né? Foi forjando, embora sejam militantes, mas foi forjando, cada indivíduo, em cada província, para mostrar: não, esse é empresário, não, é do Mochico, é do AMB, é do Bien, é, havia isso hoje, infelizmente, o João Lourenço nem isso conseguiu fingir ou mostrar a capoce de tudo, ele e algum grupinho de amigos e, pior do que isso, o João Lourenço tinha que fazer o quê? É chamar a Unita, chamar o Adalberto. Epá, eu falhei. Já não temos soluções. Vamos negociar a transição do poder. Mas, não. em contrapartida, vocês devem me proteger. Está entendendo? Né? Proteger a mim, não, não, minha dito, família, dito, meus amigos. Dito, veja não. uma coisa. Depois é. das eleições, a primeira coisa que o Adalberto fez foi sair da sua foi casa lá. ir ao encontro Sim. do João Lourenço, como um gesto de Para mostrar disponibilidade, quero Eu trabalhar, quero trabalhar contigo, contigo. Vamos trabalhar contigo, vamos trabalhar junto. Você hum. acha que ganhaste, vamos trabalhar junto. O João Lourenço o que é que fez? Ignorou e prometeu aos americanos que eu vou acabar com a reputação do Adalberto nos próximos pois. anos. Essa pessoa aqui, uhum. essa pessoa aqui, como é que você... É... A solução mesmo é esse indivíduo ser afastado. Esse indivíduo não tem como. Yeah, mas ele não pois. pode se preocupar com o Adalberto. tem que se preocupar com o interesse dos angolanos. Eu costumo dizer, hum. quando eu dei aquele exemplo da, da ditadura de Estado e ditadura do Partido, Vê, por exemplo, nos Estados Unidos da América, seja quem venha a ser o presidente da república, existe aquilo que se chama interesse do Estado norte-americano. Existe o comprometimento com o Estado norte-americano. Em Portugal, onde João Lourenço vai se exibir, porque o José é meu amigo, o Marcelo... O Marcelo usa uma estratégia de inteligência, né? uma questão de inteligência. Vem aqui, vai banhar nos nossos mares de boxe, de não sei o que lá, para atrair aquela simpatia. E, ah, ele aí vai se deixa manipular pelo João Lourenço, mas é uma questão de interesse, é jogo, é uma questão de inteligência. Sabe por quê que ele está fazendo? Está a defender o interesse dos empresários portugueses em Angola, está a defender os interesses dos portugueses em Portugal e outros espalhados em todo o mundo. Isso chama-se o comprometimento com o interesse do Estado português e lá no, em Portugal seja quem for o partido seu PSPS, PS, PSD eh, CDS existe um projeto do Estado que é, epa, eles definiram depois do, do fim do regime salazarista não sei o que lá, o fascista sentaram o que, que nós queremos? Não, queremos que o Portugal desenvolva Definir o tipo de educação que eles querem para o seu país. O que fazer daqui a 20, 15 anos com o tipo de educação que nós definimos? Significa, sai o PS, entra o PSD, vai seguir o mesmo projeto que eles definiram. Até podem sentar para melhorar, não né, tendo em conta as dinâmicas do mundo acadêmico, científico, da ciência. Definir o que, que eles querem para a saúde. Chama-se comprometimento. Com o Estado, o tipo de saúde que nós queremos, o tipo de agricultura que nós queremos. e qual é a nossa relação não é? diplomática com os países africanos, sobretudo Angola, e esse país, por exemplo, da CPLP. Epa, nós vamos colaborar, vamos relacionar com essa gente, não é? é numa posição, aquilo que os americanos chamam de win-win. Né? Não, win-win, não. Win, quer dizer, ganho, perde e ganha não, win-win, ganha-ganha win-win é ganho-ganho. mas eles, a relação deles com Angola com esse país, já não é win-win é, é win-perder ou seja, eu ganho, nós ganhamos mais e eles perdem, está entendendo? então, são questões não. Pessoas, como não estudou relações internacionais não percebe isso, a teoria do jogo como ele não estudou o que, o que, o que é a teoria do jogo, não percebe isso Entendi. Sabe, então, eu, tô eu tenho estado a é. refletir. Eu tenho estado eu Não sei se você viu a live que nós organizamos com o Adalberto Costa Júnior recentemente. e yeah, acompanhei. O Adalberto disse que no, de, no, em 1974, depois, do, depois do, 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 da Revolução de Abril lá em Portugal, e yeah. Um português militar é que saiu de Portugal foi na Cuba pedir a intervenção cubana em Angola porque Exatamente. com o estado que aconteceu em Portugal, Portugal tinha perdido o controle das colônias. Das colônias. Portugal não queria perder Angola, porque Angola era a joia da coroa portuguesa. Uhum. Eu fiquei aqui a refletir. Os, os, os cubanos entraram em Angola. Invadiram em Angola. Yeah. Os cuba Quer dizer... Portugal deixou que os cubanos colonizassem Angola de 1975 até 1991 colonização porque nós fomos colonizados por Portugal e depois pela, pela Cuba e Portugal não tinha influência sobre o Estado angolano de 1975 até 1991 sabes o que é que aconteceu depois os portugueses perceberam que tinham perdido o controle da sua colônia. E o que, que eles fizeram? Organizaram os acordos de Bicesse. Sentaram com o Empelá e a UNITA. Nesses acordos de Bicesse, criou-se aquela conjuntura na qual o MPLA voltou a ter o controle do poder e Portugal passou então a beneficiar do, do, dos lucros de Angola, ou seja, o MPLA tem uma dívida moral para com Portugal, porque Portugal em 1975 deu as armas ao, ao MPLA, convidou os cubanos para apoiarem o MPLA e então em 1991 Portugal também conseguiu criar aquela simulação de acordos de Bicesse, porque a Unita podia derrotar o MPLA por via da guerra. E a UNITA deixou-se levar pelo o interesse dos portugueses. E aí, o que, é que acontece? Atualmente, o governo angolano continua tipo, a pagar. Como é que nós podemos pagar? Pagar indulgência, pagar tributo aos colonizadores portugueses. O Marcelo Rebelo de Sousa, quando vai em Angola, vai lá buscar dinheiro. As pessoas em Angola chamam Ticelito, Ticelito ele nem é da nosso tio aquele. Não é nossa família, não tem nada a ver conosco. Aquele senhor. E o Marcelo Rebelo de Sousa, tal como tu estavas a, a, a dizer, vai a Angola com esse propósito entreter as pessoas, vai lá fazer não sei lá que Quando voltar em Portugal, está a voltar com mala e cheia, com novos interesses. Os políticos portugueses são políticos bem engraçados. Aquele senhor Paulo Porta, que era presidente do CDS-PP, que lá, uma coisa desse. Antigamente, era contra o MPLA, depois virou a favor do MPLA e atirava-se contra o UNITA. E o MPLA foi lhe buscar... Espera, o teu microfone está desligado. O MPLA é. foi lhe buscar para ser o observador das eleições. Eu fico aqui a me perguntar, mas como então que... O Paulo Porta, uma pessoa, um político que pertence à elite política de Portugal, vai ser um mero consultor empresário em Angola. Uhum. A Eles vejam a Angola como um garimpo. E quem abre a porta para esses, esses bandidos de Portugal em Angola, são os do MPLA. Estamos a ver o João Lourenço, quando uh, estavam a querer abrir processo ao bandido do, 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 do como é que é esse uh, Manuel Vicente yeah. a condicionar os interesses estratégicos entre Angola e Portugal uh -huh. por causa de um bandido de um Gatuno <coughs> Nós estamos a ver. Os portugueses continuam a explorar em Angola e os portugueses. Não sei se você lembra o hum. Pedro, o como é que é? Pedro Sánchez, né? Do é Pedro lado espanhol. Hum. A Indra é uma empresa espanhola. O MPLA quando Sim. tentou contratar a Indra para vir novamente fazer fraudes Aí o Pedro Sanches disse: Primeiro vamos consultar Portugal se podemos novamente ou não. Sim. O que é o que, que, que acontece? Podemos, podemos deixar o MP lá continuar a governar Angola Sim. ou não? Nós temos que se livrar disso. O que que acontece? Todos os países que colonizaram os países, os países africanos. africanos. Quer dizer, as potências colonizadas, que colonizaram os países africanos, têm a responsabilidade nas alter... nos processos democráticos sobre as colônias. Então, por exemplo, os Estados Unidos, a Espanha, a Alemanha, a França, a Inglaterra, não podem mudar o regime angolano sem consultar Portugal. Está entendendo? Né? Então, isso é que existe. Uma agenda internacional nesse sentido. E essas antigas potências, antigas, os, os antigos colonizadores, também até hoje partilham informações. Vê o que está se a passar na República Centro-Africana. Tem lá, tem lá tropas portuguesas. Porque é um ato de solidariedade. Para vamos perder o nosso espaço vital, então precisamos da vossa colaboração. Em Angola também o mesmo. Aqueles acordos que o presidente, a junta militar do, do Mali e Burkina Faso é? É, desmantelaram da França. Existiam acordos secretos entre a França esse, e os antigos ditadores nesses países: Burkina Faso, Mali Guiné-Equatorial. Existem também esses acordos em Angola. Acordos esses que foram é, é, lavrados naquele processo da descolonização. Ou seja, na fase eh, dos acordos da Alvor, enquanto a UNITA, a FNAL e o MPLA estavam ah, distraídos, de que havia efetivamente, não, não diria o MPLA, o, o, a FNL e a UNITA ficaram distraídos, de que havia boa vontade por parte de Portugal, para celebrarem eh, acordos que facilitasse eh, a descolonização da Angola os portugueses desenharam um outro projeto, outros acordos secretos com Agostinho Neto. Então, uhum. dentro desses acordos, dizendo é para Agostinho Neto, nós vamos te dar o país, mas queremos ver esse, aquilo, e este e aquele interesses salvaguardados em nome de Portugal. Se notares, o que é que o Portugal tira da Angola? Estão em quê? O que é que tira em Angola? Nós só sabemos que eles estão mais no comércio e na construção civil. Mas existe acordos secretos dos dinheiros que tiram anos pois anos, meses após meses em Angola. Então, só saberemos desses acordos secretos quando o MPLA cair, porque os portugueses não dariam o poder ao MPLA, de favor. Não deram a gestão da Angola ao MPLA de forma beijada deram a Angola ao MPLA sob o de alguns contratos, de algum praça, para salvaguardar os interesses dos portugueses, não só os que tiveram na altura em Angola, mas de Portugal. É errado dizer, eu já vi muitos escritos, alguns livros a dizerem não, o, o Portugal só entregou o poder ao MPLA porque o MPLA que aceitou na altura Conviver com os portugueses nascidos em Angola. Não, não é essa questão. Quantos portugueses nascidos em Angola que o próprio Portugal discrimina ateus? É. Que o próprio Portugal não aceita ateus? Então, existem acordos secretos. Nós só saberemos desses acordos quando o MPLA cair. Então, isso significa que Angola só poderá mudar quando os portugueses assim o entenderem. Uhum. Porque Angola, o MPLA é uma espécie de motorista, está entendendo? O MPLA é uma espécie de motorista, o dono do carro continua a ser Portugal. Eu estava lendo, eu estou a ler esse livro aqui, né? é de um angolano, né? que fala sobre o processo político angolano desde o início da guerra colonial. Há uma o, nome autório, o nome do autor o nome do autor o nome do autor o autor é Ilonca Dilvânio de, de, de Assis Boa e Costa tá. é, prof, professor. é professor lá no é professor lá no colégio na UAN e já foi também professor na acho que na na Utanga. há uma passagem que diz que Portugal ou seja Angola uh, depois do, do Brasil, era um território não sustenso e muito rico, não é? Só podia perder com o Brasil. Ou seja, Portugal não queria perder essas duas colônias. Estás a ver, né? Uhum. Não queria perder essas duas colônias. E nesse exato momento, tal como o próprio Salazar dizia, que Angola era uma uma coroa ou uma joia dos portugueses não poderia permitir a descolonização da Angola. E, e você vê naquele processo: Portugal, por um lado, era condenado pela, pela ONU não é? para descolonizar os territórios sob sua gestão na altura. E o que, é que Portugal fez? Tira a categoria de, de, província, né? de província, não, província não. De colônia e põe uma província ultramarina de Portugal. Coloca a Angola como uma província ultramarina de Portugal. Hum. Mas depois de ser condenado, não tem que descolonizar a Angola, precisa entregar a Angola para os africanos. Depois muda novamente outra designação. Quer dizer que o Salazar não quis perder. É, por nada Angola. Os portugueses não quiseram perder por nada a Angola. Daí fizeram aquele jogo de cintura. Por um lado, colocaram a UNITA, a FNLA e o MPLA para negociar os termos da transição ou da descolonização. Por outro lado, havia uma jogada nos bastidores onde estiveram a desenhar tudo para entregar o poder ao, ao seu neto. Para quem não sabe... Agostinho Neto só aparece no MPLA nos anos 60, 60, 61, coisa assim, porque Agostinho Neto era militante do Partido Comunista de Portugal. E, na altura, o Ode Roberto cria uma estratégia de consciencializar o público de que olha, o MPLA é uma continuidade dos portugueses nós sabemos que o MPLA foi criado pelos brancos e mestiços e ele entra com essa, essa, essa estratégia de que não vejam só o presidente na altura uh, era o, o, o Mário Pinto é o And... eu, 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 eu Mário Pinto de Andrade sim o primeiro presidente do MPLA né? era mestiço uhum. o, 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 o Viriato da Cruz era mestiço quer dizer, a direção do MPLA toda era composta por mestiços e o Oder o, o, o Roberto politicamente, Adota essa jogada para dizer: olha, esses aqui são os moananioka ou seja, são filhos da cobra, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Então não vale a pena aceitarem o é governo um país, ou os portugueses entregam o poder ao MPL Lembras aquele ditado? O Viriato da Cruz. Já, foi nessa, nessa fase que o Viriato da Cruz sugere. Não é? a, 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 os membros, líderes ou a, a, a direção do partido Olha, nós precisamos na direção do partido, um negro e precisamos que uma boa parte de mestiços e branco deixassem de fazer parte da visibilidade da direção do partido, que trabalhassem nos bastidores, para evitar esse sentimento de negação não é? por parte da população negra ou preta então, foi nessa fase que vem também o próprio Augusto Neto, deixa de ser militante do Partido Comunista Português, e vem para se juntar a esse projeto de descolonização da Angola. Mas ele veio exatamente para defender os interesses dos portugueses. O, tanto é que o próprio Augusto Neto foi morto por tentar não é, criar rotura com o regime português, cubano e russo. E ele pretendia criar relações bilaterais com não só com próprio os americanos, mas queria se aproximar da nossa vinda. Então, os portugueses, os russos, os cubanos perceberam não esse Agostinho Neto vai pôr em casa os nossos interesses. Então, temos que matá-lo. Foi assim que foi executado a sangue frio o Agostinho Neto. Essa história de que não, ele saiu daqui do e foi para ser operado, é tudo uma Mente. montagem do Lúcio lara daquele pessoal todo dos do russos e cubanos e os portugueses. Então, para dizer que nesse exato momento o povo angolano deveria declarar é, a elite econômica e política portuguesa como inimiga do povo angolano. E não povo, eu não estou a dizer o povo português. Estou a me referir à elite econômica e política do política Portugal. E a este deve ser considerado como inimigos do povo angolano. Oi, Angola, lê, a... lê esse comentário desse Will é muita informação lali. e que Samsung grita dali. De Desafio-vos a escrever um livro. Ah, já, yeah, pois. Estamos a trabalhar, mano. Yeah. Então, é isso que acontece. A Angola só poderá se democratizar ou haverá tradição, a transição democrática ou política quando Portugal é assim entender. Mas em outras circunstâncias. Portugal será obrigado a mudar o comportamento ou ajudar a, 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 a democratizar a Angola quando os angolanos tomarem uma decisão firme, quando os angolanos perceberem que precisamos morrer para nos livrarmos do MPLA e dos portugueses. entender né? Fora disso, é mentira. A autodeterminação dos povos será o elemento fundamental para nos livrarmos do MPLA e dos portugueses. Esse desespero que está ocorrendo com a França que está a perder aí a sua zona de influência na, na, na África francófona, o MPLA também está preocupado com, Moçambique, com Angola, Moçambique, eh, Guiné-Bissau, uh, yeah, Guiné-Bissau, etc, etc, Também o Portugal está preocupado, está a entender, né? Então, o que, é que deve ser feito aqui? O, os americanos eu estive a ler um artigo em que uma embaixadora norte-americana no Níger, depois daquele golpe de Estado, fizeram um estudo. Então ela percebeu que, ou seja, nesse estudo, nesse relator que envia ao Biden diz ao Biden olha, nós precisamos mudar a forma de fazer política em África, que passará por não apoiar os líderes impopulares. Temos que apoiar líderes populares. Popular, Porque, diante de um golpe de Estado, a população, é surpreendente o que está acontecendo, que a população está ao lado dos militares, está ao lado dos golpistas, e hum. contra as ditaduras, as lideranças depostas. Daí, os americanos, agora, estão a perceber. Por exemplo, em Angola, o o, e é inquestionável, o líder muito populoso é o Adalberto então, provavelmente Sim. os próprios americanos já estão a perceber em Angola o MPLA já, já está com a imagem gasta é verdade, desgastada, é. João Lourenço é um aventureiro, ninguém gosta mais dele o único <laughs> líder popular nesse exato momento é o Adalberto Seu, a, a, a Portugal e os americanos foram muito inteligentes eu acho que chegou o momento agora de se fazer essa transição política, porque do contrário é mentira. E o João Lourenço tinha tudo para sair bem. Tudo para sair bem. Por mais que se encontre encurralado ou acorrentado pelo sistema, ele tem tudo para se desfazer, influenciar o sistema caia e ser reconhecido hum. como um grande reformador, tal como ele Aventou, queria ser Dão um Xiang E nesse exato momento, sabe o que é que, que, que eu estou a pensar? Isso? É que o João Lourenço, a única coisa que ele tem em mente é que pronto, vão, ah, ou seja, não vou reformar o país, não vou permitir que o MPLA caia, para amanhã não ser culpado de que não, o MPLA caiu, a culpa foi de João Lourenço. Essa é a única coisa que ocorre na mente é para bem ou mal, governar é bem ou mal, o importante é o MPLA está aí, eu vou entregar o MPLA, ou seja, o poder no MPLA tal como me entregaram. Entendeu? Porque se ele fosse inteligente, o que ele tem que fazer mesmo é entregar o poder, e fruto disso, criava-se uma negociação forte entre a oposição e a sociedade civil. Né? Mesmo que ele não quisesse dar a cara, né? criava uma uma equipa de negociadores, aquilo que, que, que há uma proposta no livro do professor Nelson domingo, que diz que, normalmente, para a transição democrática, os ambos os lados apresentam os moderadores não é? que vão se encarregar nesse processo de transição democrática. Ou seja, pegam-se aquelas pessoas menos conservadoras dentro do Antelá, da UNITA, da Sociedade Civil, para, então, negociar os termos de transição política. É isso que, tem que, que, que o João Lourenço tem que fazer. Não precisa ele dar a cara não precisa ele se expor. É né? uma questão de inteligência, cria uma equipa de bastidor, vão Sabe, negociar com, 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 com o Raulito, Adalberto, para que haja essa transição de poder. Ah. Eu acho isso aqui tipo uma cena muito impossível, porque o João Lourenço tem problemas psíquicos, ele tem problemas uhum. psicológico. O João Lourenço tem estima baixa. Yeah. Tá Ele uhum. não é daquele tipo de pessoa que é capaz de reconhecer <laughs> os erros que está cometendo e procurar tipo assim dar um outro rumo ao seu ao, ao, ao caminho que andou a trilhar. O João Lourenço é do tipo de pessoa que vai preferir ir até as últimas consequências, está a ver? Eu Não sei se você acompanhou que o o Adalberto contratou uma equipa de psicólogos para estudar o perfil as características do, do João Lourenço. E, yeah, porque você olha para o um indivíduo, não contratou, sugeriu. Sugeriu, não contratou, né? Contratou, sugeriu. Yeah. Yeah, Exatamente. Sugeriu. Você olha para o um indivíduo, você percebe que aquele indivíduo, olha, a, op a oposição lhe deu muita brecha, muita oportunidade. Só o facto da oposição reconhecer os resultados, tomarem os assentos na Assembleia, já é um sinal, é um bom passo que está a te dar para abrir as janelas ou a oportunidade de diálogo. Estás a ver? E é preciso isso, aquilo que você estava a falar, dos interesses da vontade geral. Aquilo nós aprendemos em ciência política com os contratualistas. É preciso existe aquilo que são interesses de grupo e depois aquilo que é interesse geral, a vontade é. dos angolanos. Nós estamos há 48 anos a ser governado pelo mesmo grupo e tem uma, uma passagem do, desse outro bandido aí, Carlos Feijó, que eu achei muito interessante, mas também o Adalberto já falava no passado. Estamos há 48 anos, as mesmas pessoas, nos mesmos lugares, a os mesmos erros. Isso é, um, é cíclico, percebes? Uhum. Não é possível o país... Mudar com o MPLA no poder, porque o MPLA já cometeu muitos vícios, pode vir outro presidente do MPLA, o país vai continuar a ter os mesmos problemas. A solução para isso é quê? A alternância política. O MPLA fica na oposição, outro partido sobe, esse partido vai reformar o Estado, vai implementar as autarquias locais, vai criar um ambiente de negócio para. Os empresários estrangeiros e angolanos investirem em Angola. É dessa forma que nós vamos sair deste caos que nos encontramos, ou deste ciclo vicioso de corrupção, de nepotismo, de erros administrativos, não sei o quê. Porque as pessoas que estão lá são viciadas, são viciadas. Essas pessoas estão condenadas ao fracasso. Não vai ser possível nós mudarmos Angola com o MP lá no poder. Há muita gente que diz assim, não, eu espero que o MPLA se reforme. O MPLA não tem como se reformar. A solução para o MPLA é estar na oposição. De 1975 até 1991, o MPLA governou o país na lógica socialista. De 1992 até os nossos dias, o MPLA governa na lógica capitalista como um não, governo. também capitalista, não. Se formos ao fundo, o que, é que o capitalismo defende? Você vai perceber não, que capitalismo nenhuma nenhuma outra, o, o capitalismo selvagem. Capitalismo selvagem, ideologicamente, novo, não, defende. não defende nada. Dizia que era não socialista no nada. passado. No Exato. passado, dizia que era socialista. Mas hoje, mas não defende o que? Mas também não era, ela o não também não era socialista. O MPLA não era yeah. socialista. Por quê? Yeah. Um governo socialista apega-se. Nas questões sociais, a, uhum. a forma você para ver um governo socialista e a forma como ele lida com a questão da saúde, a questão da educação, a questão uhum. da providência, a questão do saneamento social. básico, essas coisas uhum. básicas, né? Os serviços sociais yeah. básicos no Brasil. Você tem atualmente um governo socialista, educação yeah. não é problema, saúde não é problema, essas coisas básicas não é problema em Angola o nosso governo tem muitos em todos os setores. Do ponto de vista econômico o país está mal. Do ponto de vista social uhum. o país está agravando e está piorando. E do ponto de vista cultural nós estamos a perder as nossas raízes, né? Yeah. Não, não sabemos o que somos. Eu, olá, desculpa, já não sabemos tá mais... para onde nós hoje, vamos. Tá hoje eu, eu, eu já estive a conversar com alguém. Eu disse, mas calma aí. João Lourenço provavelmente nasceu nos anos 50 ou 40. Como é que o João Lourenço, que nasceu nos anos 50, né, os pais lhe atribuíram o nome de João Manuel Gonçalves Lourenço? A nossa fase, a nossa era, né, a nossa geração ainda justifica recebermos assim todo o nome, se calhar, aportuguesado. Por quê? Porque foi o MP lá que impediu que nossos pais não colocassem nomes africanos né, aos filhos né? Por exemplo, o meu nome, Dali, ele seria Ndali. Ndali, uhum. em choco, que significa resistência, força, determinação, foco, tudo isso. Mas um João Lourenço, João Manuel Gonçalves, enormes aportuguesados, o Eduardo e Santo, não sei quem mais quando. Epa, é muito estranho, tá entendendo? É muito estranho. Então, do ponto de vista cultural, se o MPLA tivesse algum projeto, algum interesse, tal como fez o Mobutu, por exemplo, no Congo, né? Começou a exigir que os cidadãos alterassem os seus nomes, tirassem os nomes eh, franceses, nomes dos belgas, para introduzir os nomes eh, nossos, africanos, congoleses. Não é? Promoveu a cultura, a forma de se vestir, a forma de... Epa, é bonito, nós aqui em Angola, dissemos muito bem, nos aspectos econômicos não sabemos o que somos, cultural não sabemos o que somos... Acadêmico, Epa, tudo aqui é batota, como dizia Não. o Brigadeiro Despacor. <laughs> tudo aqui é batota, tudo aqui é mentira e manipulação. Veja, aqui tem um irmão, o Yuri Rodrigues da Cunha. Ele diz assim: em boa verdade, os Unitas também têm os mesmos vícios, mas na realidade, sem a máquina pública e os cofres tipo água. É, veja uma coisa, meu irmão, na Jamba, onde moravam esse pessoal da Unita. Não há registros de corrupção, não há registro de desvio de combo. Não existem uhum. essas coisas. Lá na Jamba, que era nas matas, no meio do mato, no meio do nada, tem a escola, tem a biblioteca, tinha hospital. Imagina se a UNITA pegar o poder. Uhum. Uhum. Se nem mata, eles garantiam. Até tinha uma coisa que nós em Luanda não temos, ou em Angola não tínhamos, né? Que é assistência social. Não, não vai distante. Nós não tínhamos internet naquele tempo aqui. Mas Ele lá é no Azul já havia internet. E é uma coisa que eu estive a conversar com alguém. Não, conversar ou a ler num livro. É, quando os membros da UNITA, militantes, saíram das matas para virem aqui na Luanda, na cidade Acho que em é 92, 93. Aqui ainda estavam preocupados a dar formação de máquina, bater máquina de telegrafia. Sim, é Lá na Jama Aqui estavam preocupados agora. Quer dizer, os outros já estavam avançados na Jama, já batiam máquina de telegrafia, já tinha computadores, internet e tudo. Quer dizer, os tais que chamavam a UNITA de atrasados, não sei o que. É, mais. que eram, eram mais atrasados, atrasados, atrasados do que a, a, UNITA, a UNITA, os militares da UNITA que vinham da já. Vinham muito bem formados, já dominavam muitas línguas, já conheciam, já sabiam bater nas matas e computador, já tinha internet nos anos 80 naquela altura. E Luanda não existia isso. Entender. Então, não, e outro. Não, não yeah. só para chamar um pouco a atenção das pessoas eu ouço muita gente a dizer ah, porque é isso que o MPLA, o Serviço de Inteligência uh, do Estado tem estado a fazer o que é que fazem? eles colocam muitos agentes do Serviço Secreto nos táxis, nos machimbombos, nos bairros nos óbitos para dizer não, se a UNITA chegar ao poder também vai roubar vamos só deixar o MPLA que está aí, o importante é que o sapo da de arroz desce Epa, estamos bem em casa, não, se metem na, não vamos nos meter na política, Porque os que sim. virem também vão roubar. Mas como é que você vai avaliar alguém que ainda não chegou ao poder? Vai dizer, não, também se vier vai roubar. Ok, está bem. Então, queremos ainda experimentar o outro roubo. Entendeu? Queremos experimentar o outro sofrimento. Um partido que está 48 anos no poder, nunca permitiu que outro partido né, governasse para mostrar o que sabe e o que não sabe? Mas é o partido que se julga: não, esse não sabe nada, vão estragar o país. Ó, você que estragou o país, em né? vez de ser um medo, não, é que estraguei, vamos agora dar oportunidade aos outros para vermos o que é que vão fazer. Nada. E o MP se fosse inteligente, quebrava mesmo, dizer para o povo angolano: desculpem, nós aqui estamos numa posição muito difícil, não é? O que temos que fazer, temos que contar com o apoio da sociedade e da oposição. Para nos desfazermos das potências que nos controlam, que nos instrumentalizam. Entende? Porque mesmo os que estão a governar Angola, embora muitos deles não sejam angolanos, mas são africanos, são nossos irmãos africanos. Se eles forem inteligentes, epa, temos que nos desfazer desse controle do Ocidente. Então vamos organizar o país, vamos nos reorganizar. Precisamos do apoio do povo. Para nos rebelarmos contra o Ocidente que nos controla. Precisamos da oposição. Vamos estar todos unidos. Porque nenhuma potência, quando você está unido, vem te invadir. Vê a França, gritou, gritou. Vou invadir Níger, vou invadir Mali, vou invadir... O povo disse aí, tá bom. Nós todos vamos nos tornar... Defe vamos, vamos, vamos fazer parte do regime da defesa civil. Vamos defender o, pa o, povo, o país. Assim, ninguém consegue infiltrar-se para criar o caos, para criar desordem, para criar o conflito, porque eles percebem não o povo e a oposição estão todos unidos não é numa causa como que é Angola, que é defender os interesses dos angolanos. É isso que falta o MPLA. Se o MPLA acha que é um motorista do Portugal, de, de, do, da Rússia, da Cuba, é, dos Estados Unidos, da Alemanha, da Inglaterra, por que não sentar com a oposição e o povo? Dizer, pá, Vamos agora criar uma estratégia de defender os interesses da Angola. Sentemos, conforme houve aquele processo de uh, Governo de Unidade Nacional ou Reconciliação Nacional, do GUR. Não haverá o Ocidente nenhum que virá que nos invadir. Está entendendo? Yeah. Aqui a Biana, a o povo. Yeah. Não haverá ninguém que venha que nos invadir, porque estamos todos unidos em torno de uma causa. Pegarmos aqueles contratos todos que tenham sido celebrados, reaver os contratos, renegociar os contratos, pegar o contrato que existe com o MPLA, rasgar, com o Portugal e rasgar aquele contrato conforme os outros fizeram aí. E você vê, Hitler, Portugal só critica quando os interesses dele, só critica os dirigentes do MPLA, só expõe os dirigentes, os dirigentes do MPLA, quando os seus interesses aqui estão beliscados. Quando o Tudis Roubou aqueles contratos para equipar os outros. Quer dizer, não roubou, roubou o dinheiro dos contratos que, se, que servirá para equipar eh, os aeroportos, requalificar e equipar os aeroportos e não só. Portugal trouxe esse esquema público por quê? Eles queriam que a Mota Engil ou a não sei o que lá da costa ficasse com aquele contrato. Suárez da costa. Suárez da costa, ficasse com aquele contrato. Não tendo apanhado, ou seja, celebrado, fez, celebrado esse contrato para construir, reenquipar eh, os nossos aeroportos. E esse contrato fica com a diretude. Foi assim que os portugueses entenderam expor esse esquema. Por que, que os portugueses não expõem todos os contratos viciados, maus ou negativos, que celebraram com o governo angolano, que desfavorece os angolanos? Não expõem nesse exato momento, há muito, muita roubalheira. Não está a abrir a boca, porque, porque eles também estão agora a fazer parte desses contratos. Está entendendo? Então, nós temos de ter essa consciência. Infelizmente, disseste muito bem também, de que o, no MPLA nós não podemos exigir que o MPLA se reforma O MPLA já não se reforma. O MPLA está viciado. Hoje, os, o, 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 os mais velhos do MPLA, Estão a morrer, estão a ser substituídos pelos filhos. E esses filhos dele, esses, aí, é, é, é Adão da Almeida, estamos a falar, esses é Luvalos, estamos a falar desses miúdos, Marcelo entre outros, acabam por ser duas vezes mais perigosos do que seus próprios pais. Acabam por ser piores do que seus próprios pais. Não só reproduziram o comportamento dos pais, mas eles maximizaram na forma de mentir, de roubar, de fazer o mal ao povo angolano. Onde eles estão? A única coisa que lhes ocorre na cabeça é só dinheiro, é só roubar. Vão lá nas Ilhas Caimãs, na Europa, é, é, experimentar aquelas meretrizes. Ser portuguesa, ser branca, ser não sei o que é, vivem essa vida. Entendeu? O que me entristece é de saber que essa gente, quando sai da Angola, vão para esses países, encontra os países onde eles vão esbanjar dinheiro, extremamente organizados. Esses países, não copiam aquele modelo para trazer aqui. Eles pensam, não, terão essa vida opulenta pelo resto da vida. Terão esse privilégio. Pelo resto da vida, e os teus filhos? Eu costumo trazer sempre uma sabedoria em choque que diz Vumbilia moana Ou seja, o respeito que estão depositando no teu filho é porque você ainda está em vida. Amanhã, quando você morrer e não deixar nada para os teus filhos, os mesmos amigos que mostravam aquele afeto, manifestavam simpatia pelos teus filhos, quando você morrer, esquece. Ninguém amanhã vai lá porque esse é o filho do fulano, não sei o que lá. Vão desaparecer. Está aí. Dizem que os filhos do falecido Didalelo estão a passar mal. Tanto é que quando o mais velho Didalelo morre, o ex-governador do, do Cunene. Um grupo de pessoas dentro do MPLA liderado pelo, pelo aquele é, satanás que morreu o, o, o ia yeah. Foi receber algum patrimônio daquela família Está vendo? Foi de Dino matros também, um outro que é acusado de ter recebido um patrimônio de um ex-dirigente do MPLA depois desse dirigente morrer, ficaram os filhos. Está sabendo como é que essa gente se comporta? Então, em vez de organizar o país para amanhã o filho dele quando crescer né, sem o MPLA, não necessitar de andar atrás do alto bem. Vai confiar nas suas habilidades acadêmicas, no seu trabalho. Para viver dignamente. Não. Então, eles não fazem isso. Eles preferem castigar o povo angolano em benefício dos seus filhos. O que temos estado assistindo? O João está a destruir esse país para cuidar bem dos filhos dele, para dar de comer aos filhos, aos netos, aos filhos dos amigos. Isso é bom. Quer dizer, os meus filhos têm que sofrer. Os filhos do João, do Pedro, do Afonso têm que sofrer. Porque os filhos jornalenses é que merecem viver com dignidade, é que merecem comer bem, merecem estudar bem. Isso é errado. Entendeu? Então, essas situações que nós, enquanto jovens, enquanto angolanos, temos que ter consciência que a mudança de Angola não depende só de nós. Ou seja, não depende só da vontade do MPLA. Depende também de fatores externos. E não depende só de nós, mas 90% depende de nós. 10% depende das forças externas. Porque se o povo angolano se levantar, essas potências poderão dar costas ao MPLA e se posicionar a favor do povo, de quem estará com poder. É assim que, as, que, que os Estados cooperam, agem, agem em busca de interesses dos seus povos e não de interesses globais, de interesses de, de todos os Estados, não. Nunca haverás um americano a defender os interesses dos angolanos. Nunca haverás um português a defender os interesses dos angolanos. Nunca um, por exemplo, uma russa, uma Cuba, Inglaterra, a França a defender os interesses dos angolanos. Os interesses deles em Angola são econômico e geoestratégico. Está entendendo, né? Ou seja, eles precisam continuar a dominar, a controlar a África. Então, tem Angola, não só para tirar dinheiro, mas para posicionar o seu arsenal militar, o seu exército. Tanto é que existe, por exemplo, alguns países africanos não têm bases militares, porque eles precisam dessa geografia né, política para posicionarem aí os seus interesses econômicos e políticos, para maximizar o seu poder econômico e influência política. É isso que as pessoas devem saber. Entendeu, né? É isso que as pessoas devem saber. Então, para dizer que existem acordos secretos, porque o Portugal deu o poder ao MPLA, o MPLA é obrigado a cumprir esses acordos com uh, o colonizador deixou. tem que cumprir a rixa. Existem esses acordos secretos. E yeah. a a Diana Manueliz, que acredita que tudo tem o seu fim. O MPLA, a corrupção criou raiz profunda, mas terá o seu fim. É verdade, o MPLA precisa de dinheiro para corromper as pessoas, para comprar consciência, para entreter o povo, criam aqueles estúpidos que aparecem na televisão, os da beleza, vamos distrair, os Nanã, que a terra seja leve. Yeah. Então, todos eles são polos para a manutenção do poder. Agora, a salvação da Angola dependerá única e exclusivamente dos angolanos, não dependerá de outra força para um, nos livrar desse regime caduco. Ok, ué, nós estamos hum. a caminho de três horas de conversa. E yeah. nós, nesse preciso momento, temos mil e 198 pessoas a nos acompanhar. É. Uh, nós podemos, uh, no futuro, ter mais, nos próximos dias, ter mais conversas semelhantes, pelo que tudo indica é que as pessoas estão mesmo, né? não é fácil, os angolanos estar é. concentrado. E os vossos Vamos comentários acompanhar. também, os comentários que foram deixados aqui também são bastante interessantes e mostra. Uh, de certa forma, que as pessoas estão mesmo atentas e gostaram daquilo que foi a nossa conversa. E eu coloquei aqui na, na no rodapé para vocês seguirem as nossas páginas, Dito Dali, Dito Dali, no Facebook. Também sigam a minha página, Hitler Salmon Sucu. Durante esse tempo, nós vamos ter sempre conversas semelhantes para vos atualizar e ao mesmo tempo uh, encontrar formas de enquadrar criar contextualização sobre a história de Angola, né? Um, uh, e vamos, vai ser assim. Um, o dito tem Angola. Ele, a internet em Angola por vezes falha, mas hoje estava tudo bem, né? Não tem problema nenhum. Então vá, vai... nós vamos continuar. E também o pessoal vai começar a contribuir com saldo saldo de dado. Vamos deixar aqui o número para enviar o saldo de dado. e Vamos continuar a fazer essa cena, né? Não sei se tens algumas cenas para dizer. E prometemos no próximo dia. Olá, só para não esquecer, nós colocamos no ar uma petição que visa a destituição reforçar a iniciativa de destituição do ditador. João, uh, João Manuel Gonçalves Lourenço. Então, no, quem ainda não assinou a petição, aproveita a assinar a petição. Tantos que estão a nos acompanhar pelo YouTube, pelo Facebook, a petição vai estar disponibilizada nos comentários. Não custa nada, é só clicar nesse link e depois vai preencher os campos que vai ser pedido. Então, dito. Uhum. Yeah, eh, pronto, já foi reforçado o apelo para as pessoas assinarem a petição, já estamos eh, com subscrições acima de 1.500 ou 1.400 e tal. Queremos que eh, tenhamos mais subscrit subscritores, pelo menos que bata 3 mil subscritores, ou nem que fosse cinco mil, porque somos, somos muitos. Vamos assinar essa petição. E provavelmente o próximo, o próximo programa vamos falar do SINSE. Do né? Qual é o verdadeiro papel do SINSE? E quem quiser ter o Estatuto do SINSE, para vocês perceberem qual é a missão do SINSE, pode. Quem tiver meu WhatsApp, envia uma mensagem que eu mande. Vamos mandar o Estatuto, vamos todos ler, vamos todos estudar o Estatuto do SINSE, para então percebermos qual é a missão do SINSE. Serviço de inteligência do, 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 do Estado, não o que é? Disse, é vamos... o, que eu, o, que, o que são esses serviços? Yeah. Para quem foi, é, que foi, que foi criado? que criado? Qual criado. é a sua missão? Uhum. E como devem agir? Então pois. todo mundo tem que ter conhecimento. Tem que ter sobre conhecimento. Isso. Não é esse Sim-Si que nos persegue, o sense... Que devia nos proteger, proteger os interesses dos angolanos, que poderia desmantelar muitos saques de dinheiro. Eles preferem perseguir o Dito, o Hitler, o Gangsta, o Sinsa, todos os críticos, o Adalberto, todos os críticos. O papel do Sinsa não é esse. Então, é, vamos disponibilizar o estatuto do Sinsa, todo mundo tem que estudar. É, né? Vamos estudar todos esses estatuto o próximo programa vamos falar do Ci serviço de Inteligência e Segurança do Estado quem tiver meu WhatsApp pode me cobrar pode deixar uma mensagem vou mandar o estatuto mas até já uh, aventei a possibilidade para depois também publicar o estatuto na minha nas na nossas na nossa plataformas digitais Facebook, é, e tudo, para todo mundo ter noção, o que o Miala faz não é servir os angolanos, o que o Miala faz é servir militantes do MPLA e os dirigentes do MPLA não defendem os dirigentes os, os cidadãos angolanos no seu todo. Então, temos que ter o conhecimento do que é o CINCI, como é que, qual é a missão, é, etc. Então, para terminar, tenha uma boa noite, estude, leia, vamos todo mundo estudar, é, vamos nos libertar da ignorância, não tenha preguiça de ler, eu sei que as pessoas quando pegam um livro apanha sono, façam o inverso, dorme primeiro, acorda, toma banho, lava a cara, pega no livro, estude. É simples, o segredo para você ter o hábito de leitura, basta terminar de ler um livro, acabou. Então vamos fazendo esse exercício. Porque ler livro, estamos aí à busca de informações alternativas ao conhecimento. Diferente dessas escolas que o MPLA construiu para nós. Né? Pronto, boa noite. Fiquem bem. Também estou a ficar sem assim, carga nesse exato momento. Valeu. E acompanhe okay. a minha página do Facebook. Não, outra, 5, coisa, não, outra cena. Hum. Você tem... Uh, qual é o nome daquele projeto da Florença daquela escola que está lá? Em ah, Bengela? é... Como é que é o projeto? Como é que é? É Capululo. O nome do projeto é Capululo. Ok, é então. O que que... Lá. O que, é que nós vamos Vou fazer? Pensar... Yeah, yeah. O que um, nós parte. vamos fazer é: ao invés das pessoas enviarem saldo, nós vamos começar a deixar aqui o IBAN dessas organizações que, que fazem. Um, que fazem ações... Projetos sociais. Projetos sociais. Para aquelas yeah. pessoas que tiverem interesse em apoiar as iniciativas dos ativistas, nós iremos disponibilizar aqui os links. Então, muito obrigado para todas e todos que nos acompanharam nesta conversa. Nós vamos ter um nome para essa conversa, mas no nome vai entrar o um Chico, já? Yeah? Tem yeah. <laughs> no e vai entrar o um Chico. Então, Sigam a página dito a Chica Dali. Essa é a página. A, minha a página de do Dito Dali, Dito a Chica Dali. Seguem a página e juntos nós somos mais fortes. Eu sou o Hitler Soco, esteve aqui com o Dito e tchauzinho. Bye bye. Yeah.